Salve a todos, começando aqui mais um feedback. Eu tô aqui com o Carvalho, fala Carvalho. Fala aí pessoal. Desculpa a ausência no feedback passado, mas eu fui vencido pelo sono, né? Eu dormi abraçado com meu filho ganhou a batalha assim, sem muita força. Mas hoje estamos aí, vamos falar aí sobre muita coisa aí. Carvalho, o filho do Carvalho é ligado 220, velho. Você não tem noção. A minha não tá no 110, mano. O moleque tá quase derrubando. Ih, o Jarrão, fala Jarrão. E aí, pessoal, beleza? Hoje vai ser um feed bem tranquilo, só que não. Nós estamos vendo. Nós vamos começar pelo Cyberbug ou pela TGA? O que vocês acham? Do Cyberbug. Cyberbug 2077. Isso aí, detalhe, o 2077 no título é o número de bugs que tem no jogo. Eu vou deixar vocês falarem, que eu vou falar depois da minha experiência. Vai lá. Não, eu não posso falar muito, porque eu só posso falar que eu tô morrendo de rir com o que eu tô vendo na internet. Eu não comprei o jogo, eu não joguei. Mas puta, a galera tá fazendo cada bug, cada meme. Cara, eu tô morrendo de rir. Agora, o que eu acho mais interessante, o criador de personagem do jogo, o cara, não sei se alguém aqui, algum de vocês, você já deve ter visto Bob Esponja, né? Uhum. Bicho, o cara botou uma foto, sem sacanagem, ele criou exatamente igual aquele Lula Molusco com bombadão. Ficou igualzinho. Olha cara, o chat aí. Bicho, o nego tá criando, o nego tá pintando. O nego tá pintando os canecos, bicho, o criador de personagem. Tá criando tudo que você. Meu Deus. Tá criando que você pode e que você não pode. Sensacional. Mas... Não, sensacional. Fizeram o Peter Griffin. Assustador, mas beleza. Não, o nego tá fazendo pintar. Agora, sabe que eu esqueci, um criador de personagem tão perfeito, tão detalhista, você jogar o jogo em primeira pessoa e não vê ele. Ah, mas você vê no espelho. Foda-se. Não, entender. Agora, bicho, eu achei muito engraçado os que mandaram. Teve um cara que entrou no carro do jogo. Aí ele foi dirigir, só que o carro andando. Primeiro que ele entrou no carro, o jogo caiu pra 15 FPS. Ficou mó lentão. Aí, detalhe, tá aí dirigindo. Carvalho, ele dirigindo o carro, ele tava em pé. Ele entrou no carro, o carro foi andando, ele apareceu em pé. Ele atravessou o carro. O carro andando com ele em pé. Eu falei, meu Deus. Bicho, é cada bug que o nego tá mandando, tá bom? Eu tô morrendo de rir. Agora, pô, deixa eu lembrar umas coisas que eu falei aqui, sabe? Que eu falei assim, não, porque quando eu falei, você fala assim comigo, não, vai ser você. Eu falei assim, gente, o hype em cima desse jogo, eu falei, eu espero que se concretize. Agora, se esse jogo vier merda, vier com problema, olha... Eu não acho que eu fui o único que não caiu no hype desse jogo. Também porque não tem dia pra comprar, né? Mas fora é isso. Que... Bicho, eu falei, cara, não, na moral, gente, esse negócio de hype não dá certo. Você viu que as ações da CD Projekt caiu mais de 30% por causa desses bugs? É, mas aí, Luciano, viu um pouco. Cara, o jogo. Tá... Olha, eu tô muito engraçado, Jarrão. Mas você não. Jogou, você tem, né? Você comprou, você jogou desde o início. Eu joguei de PC e joguei de Xbox. Isso. Sim, eu tô falando pelo que eu tô vendo, que eu tô acompanhando, tal, que eu não joguei. Eu tô risado com os memes. Agora já é você que jogou. O que vocês podem dizer? Vou dar o meu primeiro ponto de vista do que eu acho a merda que fizeram. O que que foi? Pra que, cacete do caramba, não cancelou essa merda desse jogo para antiga geração e só deixou pra nova? Estou contigo, tá? Não discuto isso. Estou contigo. Porque ia dar merda. Não, Luciano, porque o maior problema... Não, ia dar mais. Não. O maior problema foi lançar para a geração... Então, aqui, quantos anos que o Cyberpunk está prometido? Tudo bem. Vai chegar... Deixa eu arrumar. Cyberpunk para Xbox, aí de repente...
tá a galera do Xbox One, vai ficar esperando. Aí lança uma geração, ó, na moral, vocês ficaram esperando? Compra outro console. Luciano, Last Guardian. Last Guardian. Aí. Tava prometido pra que aparelho? Saiu PS3, pra qual? Foi? Então, saiu em qual? PS4. Cara, não é desculpa, velho, isso. Agora. E aconteceu o que com ele? O quê? Flopou. Mas tá lá, tá. Tá lá e tá bonito, não tá nada cagado, tá legal. Flopou. O jogo não é melhor, não é uma perfeição, mas é bom. É bonzinho. Sim. Agora, cara, Cyberpunk, ó, vou te dar um exemplo. Eu tenho o Series X. Um videogame de 5 mil reais. 4.500. 4 mil e pouco. Sim. O negócio voa nos jogos. Os caras me botam o jogo igual o do Xbox. Não, não tá igual o do tijolão Xbox Fat nem o S. Mas, cara, tu vê nitidamente que o jogo tá cagado. Ele não tá no mínimo, de esforço pra dar uma... Uma incrementada ali. Sem refinamento, é isso que você quer dizer. Aí vai me falar, ah, mas a versão do Series X e Series S vai sair o ano que vem. Cara, adiava esse jogo pela terceira vez e só sair em 2021, cara. Do jeito que saiu, desculpa, ele não deveria sair nem pro Fat, nem pro S, nem pro One X. O One X tá peidando pra rodar o jogo, cara. Não, você já viu o que aconteceu com a empresa devido a essa porrada de adiamento que teve? Tá, acho que eles Luciano, tu acha que se ele adiasse pra 2021, ele perderia 30% do valor de mercado, a CD Projekt? Ela perderia muito menos. Muito menos. Ô, Luciano, só eu conheço... adiamento que teve de gente que cancelou a compra do jogo? As ações caíram também? Ia dar merda. Vou te dar um exemplo. Eu faço parte de um grupo onde tem 98 pessoas. Das 98, mais de 70 compraram. Mais de 80%, quase 50 pessoas pediram reembolso na Microsoft. E é tudo caixista. E todas elas pediram reembolso. Todas. Eu fui um dos poucos que manteve ainda a minha compra feita. Cara, o jogo saiu sem dublagem português, não saía som. Sim. Você tinha que fazer maracutaia pra poder rodar em outra língua. Aí, pô, o jogo cagado, tipo, mal otimizado. É, pior que o jogo é legal, a história é legal, tudo nele é legal. Só que, Luciano, eu peguei a versão... Ah. Só te dizer uma coisa, na hora do PC, deixa eu falar, porque a minha experiência foi só PC. Não, então, mas é só um ponto que eu ia te falar, assim, ó. Você não zerou, né? Ninguém zerou, não, né? Eu conheço. Cara, não. Teve um cara que zerou, tá no YouTube, ele zerou e disse que a história principal tem 11 horas. Não, ó, eu vou te falar. Teve um brasileiro aí que zerou em 20, em live. Então, esse é o meu amigo, Maximilizando. Então, ele mora lá na Inglaterra. O que que aconteceu? Então, o povo. Não. E, cara, ele é amigo meu. Ele falou comigo, eu participei da live dele. O que que ele fez? Ele falou, eu vou fazer uma live quando lançar de 24 horas. Então eu vou focar em principal. Ele fez 4 sidequests. 4, porque fazia parte da história. O resto ele só fez principal. Ele levou 20 horas. Aí é diferente, cara. O cara deu um foco só na principal. A live dele. Ponto. Não, e ele falou. Ele falou que ele queria zerar em live. Esse gringo que terminou em 11 tem vídeo no YouTube. Será que ele correu? Não sei, cara. O cara correu, o esse Max, ele correu. Ele fez. Eu ainda falei pra ele, tá besta ainda de comentar no Facebook, porque foram criticar ele. Tá ligado? Ele tem uma mania, Luciano, esse Max. Que nem. Ele falou: antes de sair Cyberpunk, eu quero fazer 1000G no Assassin's Creed, quero fazer 1000G no Immortal Phoenix, sei lá das quantas. E tinha mais um outro jogo: Watch Dogs. Pô, tudo lançamento perto. O Watch Dogs foi mais longe, 28 de outubro. Teve um mês e pouquinho pra antes do lançamento. Ele fez 1000G em todos. No Assassin's Creed. O Assassin's Creed ainda ele fez no PlayStation e no Xbox. Puta, ele que pegou pariu. Platina. É porque aí tem o cross-save, né? A Ubisoft agora tem a parada de um save funcionar no outro aparelho. Então, Eu agora tô com 3 agentes no Divisa.
É, então, ele ganhou um tempo aí nisso daí. Só que assim, Luciano, o cara, ele gosta de miletar as coisas, ele gosta de fazer tudo que o jogo tem pra fazer. Só que ele falou, o Cyberpunk, como vai vir uma edição que não é aprimorada do Series X, o que que eu vou fazer? Eu vou jogar ele rápido, vou zerar ele em uma live, que aí foi a live de 24 horas que ele fez, e depois eu vou começar a fazer o 1000G. Só que o meu foco é fazer o 1000G até sair o patch do Series X. Só que tem um problema, ele tá conseguindo as coisas muito rápido, então ele quer ser o primeiro brasileiro a miletar. E ele vai conseguir, porque ele tá quase miletando. Se já não miletou, tava perto de terminar. Então ele é o cara que gosta de ir atrás de completar o jogo 100%. Ele foi reconhecido pela Ubisoft por causa do Hot Dogs que ele fez. Ele foi até os pontos turísticos de Londres, onde mostrava no jogo. Soube. E fazia as paradas. Então, aí a Ubisoft agora tudo manda pra ele, porque o cara faz um conteúdo legal. Então assim, tem atrás uma história, por que o cara fez daquele jeito rápido? Entrado? É que o povo não sabe. Aí o povo vai criticar o jogo. O jogo é só 20 horas. Ele tá achando que vai levar mais de 100 pra miletar o jogo. Não, eu só vou fazer uma pergunta. Da nossa idade, a galera da nossa idade de 30 e poucos anos, quem tem tempo pra jogar 20 horas direto? Não, mas Carvalho, mas aí que tá. Ele fez uma live, ele é professor lá na Inglaterra, né? Se você olhar num período lá da live, a mulher dele foi levar o outro filho dele pro colégio, ele ficou com uma criança de colo e o Cici jogando controle com a criança no colo dele e ele jogando. Ele ficou durante horas assim. O cara se preparou pra fazer isso. Não, é que ele tem um fininho meio bem pequeno de um aninho. Então, se fosse o Carvalho, nem ia dar, porque o moleque ia ficar... Vai. O outro filho dele é grande. Quando a criança ainda tá, ela tem uma dependência maior, você até controla. Cara, o meu tá com 2-3, filho. O meu já tá falando, já tá andando e metendo a mão. Não dá não, parceiro. Não dá não. Ah, Homem-Aranha foi outro jogo que ele platinou. Homem-Aranha. Agora só uma experiência assim, ô Carvalho, do PC. Fala. Ô Luciano, pra você ver o quanto tá cagado, até no Series X, eu peguei a versão PC, versão de imprensa, se vocês me entendem, que o jogo saiu na pirataria um dia antes do lançamento. Só pra tu ter uma ideia. É, o jogo no médio, 4K e sem Ray Trace, porque minha placa é uma 1080 Ti, tava rodando infinitamente superior do que qualquer coisa que eu vi no Xbox. Mas muito diferente. Eu fico imaginando que a porcaria no Ultra com o Ray Trace. Que aí já o Carvalho vai ter experiência porque ele tem uma RTX. Mas, cara, Luciano, é ridículo. Se eu botar no low do PC, ele fica mil vezes melhor do que o Series X, cara. Isso é inadmissível. Eu não tô falando nem de bug. Ok, a Digital Foundry falou, assim, ó, analisou a versão do PS4 Pro na classificação do Digital Foundry. É injogável. É escrito lá. Injogável. Todas, Luciano. O FAT, o Pro e o PS4 tá injogável. O console de geração passada que eles usaram para analisar foi o PS4 Pro. Olha, o One X ainda dá para jogar, tá? Que meu irmão jogou, ele falou que tem os bugs, tem, mas agora que saiu o patch com a dublagem, tá melhor. 17. Só que meu irmão que não liga para essas coisas, ele falou, caraca, velho, o PC é mil vezes melhor. E olha que ele tem uma 1070, não é nenhuma placa top. É. Não, mas uma coisa que me espantou muito no Cyberpunk foram as configurações, pelo menos de PC, que ele pediu. Eu vou ler a configuração mínima. Isso aqui, gente, é o que o seu computador tem que ter para rodar o jogo com mínima decência, tá? Sistema operacional Windows 7, um processador 1i5-3570K, um AMD 8310. A gente está falando de processadores de 3, 4 anos atrás, tá? 8 GB de RAM, placa de vídeo, uma GTX 780 ou uma AMD RX 470. Bicho, isso aqui é placa que tá com a galera, tá? Muita gente tem essa configuração de computador e tá rodando o Cyberpunk com o mínimo de decência. O Jarrão está falando na configuração baixa do Cyberpunk.
O recomendado é o 10, com um i7-4770 ou um Ryzen 3 3200G, 12GB de memória RAM, uma GeForce GTX 1060 ou uma R9 Fury. Isso aqui é uma configuração de um PC de entrada que você está comprando aí na casa dos seus 2, 2,5. Tá, beleza. A minha máquina do jarrão, ela tá uns 3 a 4 degraus acima do recomendado. Não, Carvalho, só não, um pouquinho mais caro. 3 mil é esse computador, porque eu tive esse processador i7. Beleza. Não, beleza, esse beleza. 7 tá na casa de 1.500, 2.000. Não, beleza. Ele tá caro hoje. Não, beleza. É porque eu tava indo pelo AMD, porque eu sou fã da AMD. O Ryzen 3200 consegue um preço bem mais barato que esse. Mas beleza, vamos lá. É, meu PC tá uns 4 degraus aqui. Meu processador é um Ryzen 3, mas é um 3300X, é mais potente. Eu tô com 64GB de RAM e minha vida é uma RTX 2080. Beleza. Cara, eu tô jogando com Ray Tracing, eu tô jogando em 2K, não tô em 4K, porque meu monitor não é 4K, tô jogando em 2K. E eu não acreditei na imagem que eu vi da internet do jogo rodando no Xbox, nem no Play 4. Eu falei, não é possível, isso aqui é uma brincadeira, uma montagem. No jogo não tá assim nos consoles, não é possível. Aí eu fui no YouTube ver o vídeo. Eu falei, não é o mesmo jogo que eu tô jogando. Cara, eu tô jogando... Luciano, sabe aquele jogo gostoso que você entra, joga e você nem sente o tempo passar? Uhum. Pra mim é um Cyberpunk. Que jogo bom. Mas ele tem bug. Ele tem bug que é normal. Eu ainda não peguei. Eu ainda não peguei nenhum bug. Não vi nenhum bug, vou ser sincero. Arma voando é a que mais pega, cara. É bizarro. Eu ainda não vi. Esse eu ainda não no vi. No PC eu peguei uma vez a... O cara saiu do carro, tipo, a arma ficou no carro flutuando. Dentro do caralho. Carro. Então assim, o Jarrão falou. O Jarrão tá jogando em 4K. Uma 1080. Não tá tendo dor de cabeça. Eu tô com uma RTX 2080. Não tô jogando em 4K. Tô jogando em 2K. Tô com uma resolução acima do Full HD. Cara, eu não tenho um agarre, eu não tenho uma trava. O jogo tá lindo, lindo, lindo. A cidade é viva. Você assim, faz uma missão, você vai andar pela cidade, você sente a vida da cidade. As pessoas tocando a vida delas. Cara, eu achei sensacional. Eu não acreditei quando eu vi aqueles vídeos do console, porque, eu não sei, parece que é a única versão que tá prestando do PC. E assim... Prestando mais ou menos, hein? Não, Luciano, um adendo. Prestando, na boa. Um adendo. Só vai funcionar no PC se você manter a placa de vídeo atualizada. Porque assim, Carvalho, eu testei, eu não tinha atualizado. Tava batendo 30 FPS, 20, caiu pra 20. Eu falei, porra, que merda. Aí eu vi um negócio falando pra atualizar. Eu fui lá e atualizei, né? Que eu vi no site falando pedido pra atualizar se fosse jogar Cyberpunk. Mano, de 20 pulou pra 49,50. Aí eu mexi um pouquinho na configuração, assim... Botar em 4K já é bonito. Então eu vou deixar no médio. Eu posso botar até no high, ultra. Uhum. Ele vai funcionar, só que vai funcionar 40, 50 FPS. Então eu dei uma enxugada, vai ficar 60. Meu! De 20 pulou pra 60. E assim... Caralho, ficou bonitão, velho. O negócio tá bonito. Né? O problema é que o tirando as versões dos consoles, do PC dá pra você jogar. O do Xbox eu vou ver como é que tá com seu patch. O do PC dá pra jogar. Tranquilo. Problema, eu não tive problema até agora. O problema são alguns bugs, cara, que aparecem, mas é igual o Assassin's Creed Unity, sabe? Pra mim não me atrapalha. É. Que nem o meu amigo tá jogando no PC, ele pegou um bug e eu vi várias pessoas pegando esse bug. Tem uma missão que tu tem que entrar numa sala. Aí tem tipo um guarda na porta, ele te barra na porta. E tu não consegue entrar nunca. Porque ele te barra. Diz que é guarda eficiente. Não, tu tenta entrar, ele te empurra pra trás. E tu não consegue, cara. O meu amigo. Conhecido. O meu conhecido, cara, ele desistiu de jogar a versão de PC por causa desse cara, desse NPC. E não é que tu tem que fazer alguma coisa. O não, objetivo... é um erro do negócio, entendi. Caralho, isso eu não peguei... Todo mundo, todos os NPCs tu vê que entra. Menos você, o cara te empurra. Rapaz, você quer ver um jogo, Cavalho? Sabe aquele jogo,
Sabe qual jogo de atualmente tá fazendo isso pra mim e me surpreendeu? É o Valhalla. Cara, Valhalla não me pegou. Eu tô jogando no FAT. No FAT. O Valhalla tá rodando aqui, mas numa tranquilidade. Eu não tive um problema com ele. Queda, nada. Ele tá rodando numa delícia aqui que eu vou te contar. Me surpreendeu. Depois do que eu passei com o Hot Dog, ver o Valhalla rodando liso aqui no FAT, porra, me surpreendeu. E na moral, o Valhalla demora pra pegar, mas depois que pega também, rapaz, no começo achei meio. Mas porra, depois você vai avançando pela Inglaterra e tal, o bicho vai pegando. Não, é assim, mas o Valhalla também tô nessa pegada. No início eu achei ele chato pra caralho. Mas com o tempo eu passei e falei, não, agora tá maneiro, agora tá jogável. E Jarrão, falando da tua situação, da atualização, eu normalmente eu mantenho os drives da minha placa sempre atualizados. E eu tenho aquele programa, no meu caso é uma GeForce, uma RTX. Aquele GeForce Experience. E ele me avisa quando tem drive novo, então eu vou lá abaixo e atualizo. Cara, eu vou ser sincero, eu não peguei nenhum problema, eu tô achando o jogo lindo. Tanto que eu não acreditei que o que eu vi na internet realmente era a versão dos consoles, está tão cagada como tá. E eu vi uma matéria no Windows Club que eu fui obrigado a concordar com eles. Será que foi bom? A pergunta era essa: será que foi certo, né, manter o Cyberpunk para a geração atual? Eles falaram geração atual, Nintendo, é Play 4 e Xbox One. E no final das contas eles me falaram, não foi errado. O Jarrão tá, e eu concordo com o Jarrão falou, o Cyberpunk não era um game pra rodar no Play 4 nem no Xbox One. Ah, Carvalho, mas olha só, eu não estou aqui pra agradar ninguém, estou dando só a minha opinião, tá? Tudo que foi prometido desse jogo, desculpa, eu me espantei quando eu vi a configuração mínima de PC que ele pedia, que eu falei que é uma configuração muito acessível para rodar ele no mínimo. Até a configuração recomendada dele não achei nenhum absurdo. Falei, caralho, esse jogo tá prometendo entregar tudo isso. E a configuração, porra, recomendada é essa? Porra, tem alguma coisa errada. Eu, sinceramente. E eu fui ver as pessoas rodando Cyberpunk com essa configuração recomendada, ou até na mínima, e o jogo rodando bem. Cara, eu concordo com o Jarrão. É um game que não deveria ter saído pro Xbox One nem Play 4. Já deveria vir pro Play 5 e pro Series X. E pro Series S e o X. A versão do FAT, cara, parece que tu tá jogando PlayStation 2, cara. Porra, deixa eu fazer uma pergunta. A cidade do Cyberpunk, Night City, ela é muito mais viva, muito mais foi do que a do GTA V. É. É. Ela é mais viva porque você tem uma interação maior com... Luciano, olha só. Eu vou falar uma coisa pra você. GTA de console. Nossa senhora. A cidade do Los Santos, caralho. Você tem muito carro. Realmente. Você tem muito carro. Você não tem tanto NPC. Deixa eu falar. Você não tem tantos NPCs andando no console. Se você pegar o quê? Não tem. Se você pegar a versão de PC, é muito mais coisa. Tô falando pra você porque eu tenho ele no PC, o que a Epic deu. Eu jogo nas três plataformas GTA, GTA V, e falo que a versão de PC ainda dá uma surra na versão dos consoles. E o Jarrão pode me falar isso. Se você pegar ele no Series X, ele ainda roda mais bonito que no One e no Play 4. Eu acho que já Cidade Viva são três jogos que eu vi que... Não, dois, na verdade. Watch Dogs eu achei que foi um... Sim, boa. Uma diferença legal. Sim. Porque tu interage com qualquer NPC, né? Então é uma coisa que é puta trabalhosa. Sim. O do Cyberpunk, o que eu achei legal não é nem que tem todo mundo... Que tu chega perto, tu vê que eles estão se conversando, não é isso. É que tem muito lixo no chão. E o lixo você pode pegar porque é uma barrinha de cereal que vai te curar. É um parafuso que é uma sucata pra tu melhorar tal coisa. Então tem muito lixo. O lixo se transforma em uma coisa.
tu não consegue, Luciano, andar, vai, uma meia quadra sem tu ficar caçando coisa no chão. Porque aquilo ali vai te ajudar. Entendeu? Então tem muita interatividade nesse ponto. Tu chega perto das pessoas, tu vê as pessoas conversando. É, inclusive é muito boca suja. Nossa senhora. Ganhou de qualquer jogo de boca suja. Sério, é o tipo de jogo que você tem que jogar de headset. Até zoaram que o... Qual é o nome dele? O ator lá, o... Keanu Reeves. Isso. Na hora que ele dá a tapa na gostosa. Tapa na cremosa. É, caralho, é muito boca suja, cara. E assim, meu, ele é um puta jogo. Só que assim, o Carvalho, mesmo pra PC, é que pra PC você é o menos cagado, mas ainda tem muito defeito. Mas totalmente arrumável em atualização. Não. No PC eu acho que não precisaria atrasar, né? Mas nos consoles, cara, já lança pra geração nova. Não faz isso que... Sabe por quê, cara? Se eu pagasse R$250, foi o que eu paguei. Depois aumentou pra 279. Pagar 279 pra ter essa versão... Que tá. É que eu sei que eu tenho o Series X. Eu vou pegar uma versão melhor o ano que vem. Mas, cara... Se eu tivesse um Fat, eu ia ficar muito puto, cara. Muito puto. Por isso que eu falo, cara, eu acho que quando você faz esse tipo de comportamento, você traz um jogo desse forçado, e o que acontece é que é uma escada. Você bota ele pra baixo pra funcionar nos consoles atuais, os consoles mais poderosos vêm junto. Não, e uma coisa assim, Carvalho, eu vi um vídeo que na versão do PC, na rua, eu vou falar assim um número chutando, né? Tinha umas 15, 20 pessoas ali mexendo e tal. Aí mostrou no E3. Totalmente diferente. Aí mostrou a versão do Xbox e do PlayStation 4. Tinha 3 pessoas na rua. E as pessoas nem renderizavam. Ficava tudo embaçado o rosto. Tá vendo? Esse tipo de coisa é que você acaba... perdendo a vontade, cara. Na boa. Ó, vou te dar um exemplo que eu tive há pouco tempo. Do FIFA. Teve a atualização do FIFA. Pô, legal. Quem tem a versão antiga tá jogando uma versão legal. Malandro, fui jogar no Series X, eu jogo aqui todo dia. O nível de detalhamento que deram pra torcida, e parece que o jogo agora tem mais nitidez. Então parece que ele tá mais fluido. Sabe? Tem uma mudança no jogo. O Jarrão primeiro, faz isso. Que eu, gente, inclusive fifeiros que vem dizendo que que fora gráfico, fora cabelo, fora esses detalhes assim, a gameplay é a mesma coisa da geração atual, não tem diferença nenhuma, até os botões. Não, o FIFA ele só tem um defeito, Luciano, que é difícil. Se o cara não sabe jogar na defesa, ou jogar com o zagueiro, tu só vai tomar gol, cara. Porque o zagueiro deles é meio... é manual, é meio cagado, se você não souber. Depois que eu aprendi um pouquinho, já melhorou. Só que, cara, o problema do FIFA é que tem muito viciado, cara. É muito viciado. Tem gente que é viciado. Ô, Jarrão, agora... eu fui jogar com um colega antigamente, rapaz. Uma hora. Eu fui jogar com um colega antigamente, eu não jogava com ele antes. Encontrei ele outro dia aqui na live. Vamos jogar. Eu ainda tenho tempo na versão trial do EA Play. Aí baixei e fui jogar com ele. Aí baixei e fui jogar com ele no Xbox. Irmão. Eu tomei 3 lavadas. Três porradas. Caralho. Pra você ter ideia, quanto tempo eu não jogo online FIFA, porque justamente o que você falou, não dá pra acompanhar, cara. Não dá. Brincar com a máquina... E olha só, na máquina, eu jogo na dificuldade lendária contra a máquina. Porra, não pode errar. Se acha pra caralho. Se acha pra caralho. Irmão, quando você jogador. O cara que tá treinando, que ele vem treinando... Esquece, parceiro. Já. Eu e o Carvalho, a última vez que a gente jogou FIFA junto, sabe o que a gente faz? A gente pega os piores times. Vamos pegar um time do Japão. Vamos pegar um time da puta pariu. A gente só pega time fraco pra jogar com um contra o outro. Sabe por quê? Que puta que pariu, hein, Carvalho? Como fica divertido? Não, bem divertido. É maneiro você brincar, ô Luciano, mas o que acontece é que o FIFA hoje. O online do FIFA hoje
ele não dá mais pra você jogar casualmente. O FIFA não. Realmente, ou você treina constantemente e você aguenta o rojão, ou você se prepara pra tomar lavada. Mas sabe uma coisa que eu reparei, Carvalho? A gente já mudou de assunto, então vamos falar um pouquinho desse assunto. Eu entendi qual é a pegada nova do FIFA. Então assim, aquela questão, ah, você tem que gastar dinheiro de verdade pra pegar jogador. Cara, eu descobri que tem, que nem o Squad Battle, que ele é semanal, que se você jogar contra o computador, você vai ganhando rank, ouro, bronze, prata, ouro, elite. E que no final daquela semana tu vai ganhar, além de cartinhas pra você pegar, você ganha muito dinheiro. Cara, toda semana eu tô pegando 50 mil e 4 pacotinhos de jogador, com 12 cada pacotinho. Mais ou menos o que eu pego, é isso aí. Hoje eu fechei o Squad Battle, joguei todos os jogos pra semana. Dessa semana eu joguei hoje os últimos, né? Eu cheguei ao top 100. Tô lá em, acho que, em 70º lugar, né? Então vai ganhar grana pra caralho. Eu vou ganhar uns 100 mil de moeda e umas cartinhas. Então existe a possibilidade. Não é toda semana, mas aí é que tá. Não, existe. Mas, Jarrão, pra você conseguir fazer isso toda semana, você tem que ter regrado. Eu falo, não é toda semana que eu faço. Tem semana que eu fico ali no Elite, mas semana que eu passo isso. Fala. Tu sabe o que eu tirei? O jogador que todo mundo pega e joga no time inglês. Eu tô com um time inglês que só tem um brasileiro. É o meu time inglês. Ponto. Eu peguei aquele Halford, não? Como que é? É caro pra caralho. Tá uns quase 200. É que toda semana ele muda de. Rashford. É isso aí. Rashford eu peguei. Hashford e peguei também. E também peguei um outro carinha. Caralho, que é um atacante. Puta, é um atacante também que é caro pra caramba. Peguei tudo nas cartinhas, velho. Só que a cartinha não é negociável. Beleza. Vai ficar com o time inglês aí, tranquilo. Não, mas o que eu quero dizer assim, ele tá mais acessível pra quem. Sim. Só que eu só jogo offline, porque tem aquele modo lá que pra tu jogar online que vai abrir aí, abrir. Vamos lá. Aí agora que vem. O Divisions. Ele é um modo que te dá recompensa. As recompensas são até melhores que os Squad Battles. Só que é aí que tá. Pra você ter um time competitivo nesse modo de Divisions, nossa já. Ah, mas pode dizer. Posso ser sincero, Carvalho? Eu fiz 6 partidas nesse modo. Perdi as 6. virou lá o dia. Virou o dia, acabou o dia. Sabe o que eu ganhei? 25 mil moedas e 2 pacotinhos. Você ganha, por ter participado. E aumentei a minha divisão. Falei, minha classificação. Pai, falei, só perdi. Eu só não jogo mais FIFA já. Eu só não jogo mais FIFA porque o preço dele não deixa. Não, agora eu vou te falar, Luciano. Saiu o PES Lite. Cara, eu falei pro Luciano, cara. Teve uma promoção aí, eu paguei 120 no FIFA, cara. Eu não vi essa promoção, meu. E não, porra, foi a edição base, foi a edição. Não, eu vi. Mais Champions. Tu pegou a Champions, né? Pegou a Champions. É. Que toda semana eu ganho um pacotinho. Porra, eu fico vigiando essas promoções e essa eu não vi. Cara, agora, o Carvalho e Luciano, eu tomei um susto quando saiu o PES Lite e eu fui jogar. Mano, eu tomei um susto. Cara, como quem joga FIFA não consegue jogar mais PES, cara? Ô, Luciano, é que assim, quando tu tá acostumado com FIFA, tu vê que o jogo é rápido, ele é dinâmico, tu toca a bola muito rápido. Caralho, eu fui jogar PES, mano, parecia que o bagulho tava na velocidade 1. Ah, peraí. E dava uma pulinha. Você pode jogar online ou offline? Offline, contra a máquina. Não deu, Luciano, cara. Não, eu não tenho contra a máquina eu não tenho esse problema. Agora, online eu tenho. Online não, do PES, pra mim, o online do PES, a galera da antiga vai lembrar. O online do PES hoje em dia é como se fosse o In-Eleven 9. Se o Carvalho lembra. O In-Eleven 9, acho que era o 9 foi o pior. O 9 era o quê? Você passava a bola, o cara, ao invés de passar a bola, o jogador tinha que receber, parar, virar e tocar. O 9 era assim. Mano, eu acho que foi o pior. O PES Online hoje tá nesse estilo, não existiu. Infelizmente, eu não jogo PES Online, eu jogo muito raro. Eu joguei agora porque tem o Match Day aí, tô participando parado. Aí joguei. Eu não sou de jogar ele online.
Não sou realmente, não gosto de jogar online. Pra mim, eu gosto da Master League. Eu jogo Copa do Mundo com o Japão. Eu jogo Pia Legend. Ô, Luciano. Mas, entendeu mais? Olha só. Eu acho errado a pessoa querer rotular o PES pelo online dele. Tá errado. O Jarrão tá falando do time de FIFA. Porra, eu já tenho um time inglês classificação 85. 100% de entrosamento. Ok, eu já tô tipo assim, com todos os melhores jogadores. O time B do campeonato inglês, eu tenho todos os jogadores. Tá faltando alguns jogadores pra ir pro time A. Mas eu tô falando de jogadores como Mané, Salah, esses caras. Irmão, não dá pra comprar ainda não essas coisas. Eu tava vendo, tem que gastar 800 mil. Só o Mané é 1 milhão. Só o Mané tá quase 1 milhão. Não, mas o Mané 1 milhão é aquele especial. O normalzinho dele tu consegue por mês. Só que só ele e o Salah já é quase 700 mil. Isso, é. Só ele e o Salah é 700 mil. Você não consegue comprar isso de uma porrada. O que eu falo do FIFA é o seguinte: pra você jogar a forma. O Squad Battles é muito divertido. E eu concordo com você, eu só jogo ele. Eu monto time pra jogar isso. É o mais divertido. Tanto que eu já tô indo pro meu segundo time. Meu time inglês tá aqui, eu tô montando um time espanhol agora. E ó, já tô com um time espanhol enjoado, tá? Meu time espanhol. Ah, eu tirei Iniesta, o goleiro do Barcelona, aquele. Caralho, qual o nome dele? Ter Stegen. Não. Não, eu tirei. Não era esse. Era o que era do Barcelona, lá baixinho. Caralho. Qual o nome dele? Não é Bravo, não, é. Caralho. Não, claro, Bravo era do Real Madrid, cacete. Não, então eu acho que era do Real Madrid. É um baixinho, cara. Navas. É isso aí. Tirei esse cara. Navas tá na tirei Firmino. O Bale lá, aquele que era também do Real Madrid, que agora tá no time 3 lá. Tá no Tottenham. Sim, Tottenham. Ah, e tirei o. o Hazard, que foi a cagada. Esse, porra, foi sensacional. Esse cara, eu vou vender, porque esse aí dá pra fazer dinheiro e aí eu consigo montar um time com esse por valor. Eu quero entender por que o Hazard deu fazer dinheiro se o Hazard tá jogando nada nos tempos pra cá. Tá jogando pelo nome. Mas não, porque no jogo, ele apontou assim, boa. O Hazard tá bosta. Mas no jogo ele destrói. No FIFA, videogame, real, ele destrói. Não, não vou discutir isso. Mas eu acho que assim, cara. Desde que saiu do Chelsea, nunca mais jogou nada. Por que a gente chegou nesse assunto do FIFA? Que a gente já até se prolongou. Só pra falar uma coisa. Eu vi que eles fizeram uma versão pra geração atual. Que eu te falo que ok, cara. Não fez grandes mudanças, mas as mudanças que fez trouxeram melhoria. Cara, o Carvalho, o Square do Beto. Quando tu aperta pra jogar, quanto tempo você leva pra entrar na partida? Muito rápido. Muito rápido. Cara, eu clico aqui pra apertar, aperto lá o Azinho. Pra entrar na partida, ele não tem load, ele não vai nem pra aquela tela de treinamento, sabe? Ele carrega no mesmo momento, cara. É inacreditável, velho. O jogo tá bonito. Hã? É lógico, mais poder, um console mais poderoso, é óbvio. O SSD, com certeza. Então eu acho que assim, Luciano, ele teve uma melhoria. Agora, Cyberpunk vai ter essa melhoria? Vai. Mas, porra, precisou primeiro lançar cagado, porque o FIFA não saiu cagado. Ele saiu o que ele se propôs a sair. Só que eles deram uma melhoria. Porque o FIFA 21, o FIFA 21, quando ele foi lançado, ainda não existia PS5 e Xbox One. Não, Luciano, mas o que eu quero dizer é o seguinte: ele não saiu cagado. Se não tivesse aparelho novo, o Cyberpunk ia sair cagado, ia continuar saindo cagado. O que a Konami tá fazendo com o PES? Simplesmente a Konami avisou o seguinte: ó, não vai ter PES novo esse ano, vai ficar 22. E outra, a partir de agora, olha, isso que a Konami é interessante: a partir de agora vai ser o seguinte, PES 20, a partir do PES 22, na geração atual. Que na época ele tá falando de Xbox e PS4. Uhum. Todo PES vai ser nesse estilo aqui. PES Update e tal. Com a Fox. Se você quer jogar o PES com Unreal, é só na geração atual. Então, resumindo, eles vão manter uma Legacy Edition, que é muito boa para essa geração aqui, por mais uns 2, 3 anos. E na geração atual, já mudaram o motor e vai ser outro jogo. Aí você escolhe. Eu vou te dar um exemplo. Sabe o que é bom, Jarrão?
não, você não vai ter versão cagada. Você vai ter a versão do jogo no dois console. Você que escolhe, você quer jogar. Eu vou te dar um exemplo. Aí eu falo que a atitude da produtora tá correta. Fly Simulator. Ninguém fica pra trás, Microsoft, não sei o quê. Tá, só vai sair pra nova geração de consoles. Só vai sair pro Series X e S. Uhum. Cara, eles sabem que não dá pra rodar aquele jogo no FAT. Então, sabe qual foi o erro? Foi eu fui os pessoal falar isso aí. Não é erro, Luciano. Eles estão corretos. Não, eu falei, já eles estão corretos. Eles estão corretos. Você não tem que lançar um jogo, um console que não vai conseguir rodar. Então, não minta. E ninguém fica pra trás. Mentira! Luciano, não minta. Quando ele quer dizer, sai mais justo. Ele tinha que falar assim, ó, a nova geração vai chegar, tal, tal. Vai chegar uma certa hora que os jogos não vão conseguir rodar direito na nova geração. E vocês vão ter que atualizar. Ninguém ia falar nada. Agora ninguém fica pra trás. E começar lá e começar a fazer as coisas assim. Foi igual na época do Quantum Break. Lembra Quantum Break? Não, Quantum Break só vai sair no Xbox. Uns tempinho antes do lançamento do Quantum Break, eu avisaram que saiu pra PC. Meu amigo, desceu o cacete nele. Mas PC é outra coisa. Ele não sabe fazer as coisas. PC é outra coisa. PC nem pessoa, pode considerar. Que nem, ó. Pessoa não ser honesta. Ó, cara, eu sei lá, eu acho que a atitude é correta, porque lança um eu bagulho. Também acho que é correto. E eu ainda te falo, anota aí. Quem tá escutando pode anotar e pode me cobrar. Se eu errar, eu sorteio um jogo aqui, lançamento da época quando sair essa merda. Halo Infinite não vai sair pra geração antiga, só não, vai não sair vai. Pra nova. Não vai, eu também tô vai falando. Vai sair pra Series S e Series X. Você está pensando, eu já estava contando esse vídeo. Eu acho que o Halo existe essa possibilidade. Agora, nossa senhora, segura a tamanca. Se eles fizerem isso, ele não vai sair. E posso ser sincero? Segura a pressa. E eu posso ser sincero? Não acho errado, não. O Gears não vai sair. Por que o Gears não vai ser o Gears novo? Porque eles vão segurar o Gears novo até 2023 só pra não ter que lançar pra essa geração antiga. Uhum, sim. Porque 2022, geração antiga, já morreu. É, 2021 é o último ano. Você vê que a data do Halo Infinite já avançou, mas pra lá no 21, né? Lá pro meio de 2021. Isso aí pode ser um indício já. Flight Simulator vai ser em setembro. Já também já tá. Cara, não vai, ô Luciano. Bota na tua cabeça, cara. Esses consoles não funcionam. A arquitetura dos videogames são diferentes. Eles não conseguem fazer duas coisas igual. Cara, a Sony já falou. É. Horizon Zero Dawn. Qual que era? Era Horizon Zero Dawn. O. Cara, tinha mais um. Qual que era? Que tem? Não, é. Que eram os únicos jogos que vão sair no PlayStation 4. Depois deles, já era. Acabou. Não lançou mais nada. Hã? O Horizon 2 e o Horizon 2, o Sackboy. Não, tô falando que vai sair, que vai sair o ano que vem. Eu sei que Gran Turismo não vai sair. O. Tem ponto. Segundo o Yamaguchi, o que eles estão criando, não dá. Não tem como. Não dá. Então, vai sair. É o Gran Turismo 7, aquele da Raposinha também não vai sair, pra geração antiga. Não vai sair. Tinha um outro também que. São dois jogos. Também não vai sair. São dois jogos que vão sair. Que eu sei que era o. Era o Horizon Zero Dawn e tinha mais um desses escudos que ia sair. Na época era o Horizon Zero Dawn e o Homem-Aranha. O Miles Morales. Não, tem um novo. Tem um de 2021 também que é grande pra caramba que vai sair. São os únicos dois, cara. Depois disso, a Sony não lança mais jogo pra eles, cara. Porque não dá, Luciano. O Fábio que fala tanto lá, ele é doente, mas ele tem razão em alguns momentos. Ei, mas a Sony não via público dizer que nós vamos dar suporte ao PlayStation 4 por mais dois anos, no mínimo. Mas suporte é uma coisa. No Play 3. Eles falaram a mesma coisa no Play 3 e suporte, Luciano, não quer dizer que eles vão lançar jogo. Por exemplo, o Play 3, ele saiu um firmware novo agora. Isso é suporte. O Phil Spencer ou o pessoal da Sony não pode obrigar a produtora a fazer jogo pra geração antiga. Não pode obrigar. Então. Gente, a verdade é o seguinte. A tecnologia avançou.
é uma geração nova, apesar da Microsoft ter aquela bandeira de que não existe mais geração. Não existe. A geração hoje, ela é definida por o que sempre foi definido: avanço tecnológico. Os games avançaram a um ponto que a geração atual não está conseguindo acompanhar. Cyberpunk é a prova. Acabou, não dá para discutir isso. Entendeu? Aí eu te falo, sabe por que é uma falta também de capricho, Carvalho? É um bagulho besta, mas é besta. A Ubisoft lançou esse joguinho aí, o Immortal Gods and Monsters lá. Mortal Phoenix Rising. É. Ele tem a versão do Switch. Tá, a versão do Switch roda 480p. Beleza. Mas o jogo roda. O jogo é bonito. No Switch. E na telinha do Switch você nem liga pra isso. Não, na telinha ele. Puta, tu nem repara na resolução. O bagulho é bonito. Então, assim. Exatamente. O game é longo. É grande, Carvalho. E eles conseguiram botar no Switch, cara. Então, aí, assim. Tá. Olha, o público que curte, que vai curtir, por exemplo. A minha cabeça é assim, tipo, não desmerecendo o jogo ou desmerecendo o público. Mas a galera que vai pegar, por exemplo, um Immortal Phoenix Rising no Switch é uma garotada que de repente não vai sentir essa diferença, quer jogar. O Cyberpunk, ele vai mexer com os supostos especialistas. A galera que critica pixel estourando em tela. Não, mas o Carvalho, aí que eu quis dizer. Tu vê que a Ubisoft teve um trabalho para trazer uma versão otimizada pro Switch. Ah, tá. Tudo parece bem. Que a CD pegou uma versão. Ah, cara, puta, vamos ter que adiar de novo, ainda a gente não tá conseguindo, cara. Tá claro que eles não conseguiram, eles não vão conseguir arrumar a versão. Não, esquece, não vai ter patch de correção que resolva o que eu vi. O último adiamento que teve foi justamente porque a versão do PS4 Xbox One não tá rolando direito. Já é, mas você adiar pra fazer essa merda, cara, desculpa, faz igual o Metroid. Para, pisa, vamos refazer tudo, porque tá ruim. É. Eles não tomaram na cabeça? Não fizeram? Cara, adia por mais um ano, mas lança pelo menos jogável, né? Porque... foda, cara. Pagar 300 pau num jogo e... pode ver que vai bater o recorde de devolução, cara. Até na Steam, se você vê um monte de reclamação que tem no PC de... pessoal, depois que atualizou, nem consegue abrir o jogo... É que o PC, eu considero que ele é um pouco diferente, porque o PC, ele depende muito do hardware. Então o Carvalho tem um hardware legal, ele não tá vendo bug. Mas não é todo mundo que tem igual a ele, entendeu? Sim. Então dá pra entender. Ó, pra você ter uma noção, olha isso aqui, ó. Ó. É aquele negócio também, né? Teve gente que zerou o Assassin's Creed Unity e não viu um bug. Eu não, nossa senhora. Eu zerei sem nenhum bug. Eu fiz a festa. Não, eu tive um bug quando eu tentei conectar online, jogar uma co-op. Olha isso. Ó, muita gente tá devolvendo. Se você olhar as coisas, tem muita gente devolvendo o jogo. Então isso não é normal, Luciano. Não é normal. Claro que não. O cara acabou de postar aqui no grupo que eu participo, ó. Ele postou lá, acabei de devolver o Cyberpunk. Às 2h05 da manhã, é a hora que a gente tá gravando, tá, pessoal? 2h05 da manhã. Isso aí. Isso aqui é padrão pra gente, relaxa. Então, assim, cara, tu vê que direto, nos grupos, direto, o povo, eu devolvi o jogo. Que não sei o quê. Pedi dinheiro de volta. Que não sei o que lá. Cara, eu fico. Aqui em Santos teve uma loja que fez campanha de lançamento do Cyberpunk. Na hora que eu fui ver a foto, tava o Xbox Fat lá. Eu falei, cara, imagina a pessoa indo lá na festa de lançamento e ver aquela desgraça, velho. Não dá, Luciano. Cara. É inadmissível, cara. Não dá pra aceitar esse tipo de coisa, irmão. Desculpa. Um game que teve o hype que teve, ter essa reação com o público... 8 anos de produção. Não, e o mais engraçado era a gente achando que se tivesse disputando o GOT desse ano ia ganhar. Não. Ó, na boa, Luciano. Do jeito que tá, não ia nem tá concorrendo, porque até o Hades lá é mil vezes melhor, cara. É, vê. Tô dizendo mas assim, eu tô dizendo na versão Xbox, porque assim, o jogo tem história legal, o negócio é bem legal, tá? Se saísse direito. Eu acho que o grande erro foi justamente isso.
Eles quiseram abraçar o mundo. Quando eles viram que não dava, já era tarde demais. Acho que o Jarrão falou era certo, cara. Tirava a geração PS4, Xbox One da jogada, jogava pra próxima geração em PC. Seria o jogo que já mostraria o potencial da nova geração. Sabe não, que eu tô falando? Ô Cavalho, tem gente do Xbox Series X, do PS5, tô vendo que o jogo tá cagado, bugado. Sim, também. Luciano. Não saiu, ele não... Jesus do céu, Luciano, ele tá cagado no Play 5 e no Xbox Series. Por quê? Porque a geração atual, Play 4 e Xbox One, puxou a qualidade do jogo pra baixo. Ele não foi feito pra geração nova. Isso. Ele vai sair um patch o ano que vem que vai fazer um upgrade na versão pra versão da atual geração. Que aí vai ligar o Ray Trace, vai aumentar o FPS. Já a qualidade no PC de textura. É o que o jogo deveria ter sido. Então o jogo tá sendo cagado na geração nova. Na geração atual, fizeram merda. Isso, os bugs que o PC tem são bugs comuns, digamos assim, que você vê em jogos, mas são resolvíveis, é coisa fácil, um patch resolve. Vou te dar um exemplo. A qualidade do jogo, ela tá excelente, ela tá boa. Nos consoles não tá, cara. Por quê? Porque a geração atual puxou a qualidade pra baixo. Vou te dar um exemplo. O Fábio, ele sempre falou... Não, deveria lançar jogo pra geração antiga, porque os jogos vão ser capados pra rodar naquele aparelho e não vai rodar direito na nova geração. Ele tem razão. É o que aconteceu com o Cyberpunk. Não aconteceu com o Homem-Aranha não aconteceu. Mas ele só, tá bonitão no PlayStation 5 e ele tá diferente no PlayStation 4, mas tá bonitão, não olha tem só. Bug. O Homem-Aranha, ele tá não dá pra comparar. O Miles Morales você não pode comparar com Cyberpunk porque ele é um jogo de uma única plataforma. Então, mesmo que ele. Não, mas eu quero dizer que não saiu cagado. Não tem como sair. Aí é que tá, Jarrão, não tem como sair. Desculpa, não tem. É uma linguagem de produção, uma programação para uma plataforma. É claro que ele ia sair bom. E o Assassin's Creed, por que não saiu cagado? Mas tem bugs no Miles Morales também que eu peguei que não tinha visto no original. Como, por exemplo, teve uma hora. Não, bicho, vou ser sincero. O Homem-Aranha original eu não peguei um bug. Nenhum. Até hoje. Joguei mais de 100 horas. Nenhum. Nada. No Miles Morales eu peguei alguns. Tipo assim, eu fui sair de um tubo de ventilação, sei lá, parede. Quando eu saí do prédio, eu caí no vazio. Outra. Teve um que do nada eu encostei no prédio, eu atravessei o prédio, eu fiquei por dentro dele. Eu fiquei vendo a rua lá fora e eu dentro do prédio, sem poder sair. Eu lanço a parede e não podia sair. Mano, nada que estraga o jogo. Vamos supor, que era só dar um refresh e sumia, nunca mais aconteceu. Olha só. Então foram dois bugzinhos. O Spider-Man Miles Morales para o Play 4, ele foi um jogo que ele foi feito para o Play 4. Ele recebe um upgrade para o Play 5. Ok. Sim. Ele é de uma plataforma só. Quando você pega o Cyberpunk, você tem a versão do PlayStation, a versão do Xbox, a versão do PC, a versão do Series X, a versão do Play 5. Só que as plataformas atuais puxam a qualidade do jogo para baixo. Irmão, o Play 5 e o Series X não fazem milagre não, isso, cara. Isso não é desculpa, sabe por quê? Assassin's Creed não saiu cagado. Watch Dogs saiu cagado? Saiu. Mas ele foi corrigindo ao longo do tempo e tá aí. Cara, Cyberpunk não tem, cara, essa... Cara, eles não vão mais daí no Fat nem no PS4 no base. Não vai, Carvalho. Ele vai arrumar pro Pro e pro One X. Eu sei disso. Aí eu acho que ela vai. E ela é do Fat que recebeu. O Cyberpunk recebeu 17 GB de... Sim, que não melhorou a textura, que não melhorou, só melhorou a dublagem. Ô Luciano, o Xbox One, Fat, S, eles chegaram ao limite, ponto. Assassin's Creed, Watch Dogs, foram jogos que fizeram o console ir no limite. Acabou. Mas não conseguiu jogar Watch Dogs. E o Watch Dogs fez... Eu zerei o jogo. O Watch Dogs fez bosta e o Assassin's Creed não fez. Agora, o que aconteceu com o Watch Dogs? O Watch Dogs eu parei de jogar, por quê? Porque a primeira atualização que saiu, o jogo ficou
crashando. Você entrar no jogo, entrar na missão, sai. Antes de atualizar, só não tava fazendo isso. Eu acho que foi um erro, eu concordo com o João. Antes de atualizar, tava jogável. Não, depois era... Cyberpunk não era um jogo para vir pro Play 4, pro Xbox One. Ele era um jogo que deveria sair PC acima. Ah, mas eu não tenho dinheiro para comprar um PlayStation 5, eu não tenho dinheiro para comprar um Series X. Problema de cada um. Não joga. Quer jogar o jogo? Compra o console. Eles sim. Poderiam ter lançado agora em dezembro para PC e falado, ó, versão de Series X, S e PlayStation 5 vai para ficar uma data definida em 2021. Pronto. É, acabou isso aí. Não tem problema, cara. Adia de novo. Cara, quantas vezes não adiaram um jogo e falaram, não, vamos adiar porque precisa dar polimento. Vamos adiar por não sei o quê. Cara, tu vai fazer o quê? Vai enfiar o dedo no cu? Desculpa, mas vai enfiar o dedo no cu e rasgar? E outra, eu vou mais além. Qual que era o momento que eles deveriam ter cancelado de uma vez? Eu, quando apareceu o Cyberpunk na loja, há um ano e meio atrás, eu fui lá e botei em pré-compra. Comprei. Uhum. Chegou janeiro desse ano, que foi, acho que foi em janeiro, foi o primeiro adiamento. A Microsoft mandou um e-mail: não vamos cobrar o jogo tal, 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 porque a produtora mudou a data a ser definida. Então, vamos cancelar essa pré-venda. Eles cancelaram. Era nesse momento que eles deveriam falar: não lança mais pra ninguém, porque a Microsoft, a Sony já tinha cancelado todas as pré-vendas. Se você quiser comprar o jogo de novo, você vai comprar os próximos consoles. Aí passou 5 meses, ele apareceu de novo na loja. Fui lá, botei de novo pra comprar pré-venda. Uhum. Aí não. Foi, aí ficou. É, aí cancelou, mas continuou. Escreva uma coisa que eu tô dizendo. Quando você começar a ter os jogos que vão sair exclusivamente para Play 5, exclusivamente pro Series, pro Xbox Series, você vai ver a choradeira que vai ser. Você vai ver a choradeira que vai ser, porque todo mundo vai reclamar e vai esquecer essa história do Cyberpunk. Isso eu acho uma puta de muita coisa. Mas já teve, né? O exclusivo que já tava chorando, rumorizaram que ia sair pro PlayStation 4 e a produtora falou, não. Não. Qual vai ser pro PlayStation 4. Demon Souls. Ah, o Demon Souls, Já desmentiram, falou que é de PlayStation 5 e vai morrer no PlayStation 5. Possivelmente num futuro possa ser que saia pro PC, mas nem isso eles confirmaram. Mas PS4 não sai. Então, gente, é assim. Infelizmente, nós chegamos àquele famoso gargalo, que é: você quer ter os jogos com maior qualidade? Vai pra próxima geração. Acabou, parceiro. Acabou. Essa geração atual já está em contagem regressiva. Vocês gostem ou não. Eu tô vendo muita gente reclamar. Eu falo, gente, parece que começou a jogar videogame ontem. Sempre foi assim. Troca de geração é sempre um drama. É sempre... Sempre foi assim. Eu vejo gente reclamando. Essa semana mesmo eu vi um cara reclamando. Eu fui no vídeo do cara e eu comentei: você começou a jogar videogame quando? Pô, irmão. A situação que a gente está vendo hoje é a situação mais normal do mundo. Quem está nessa brincadeira há muito tempo sabe disso, mas... Não é a primeira vez, nem vai ser a última. Exatamente. Então, bicho, aquele negócio. Quer jogar com qualidade? Hoje, vai pro PC. Ou então, espera o patch dos consoles de nova geração, porque para a geração atual, pode até lançar patch, mas não vai resolver problema não, tá? Vou ser bem sincero. Vamos ver o que é. Mas aí que tá. Não devia ter lançado? Não, tudo bem, devia ter lançado. Mas já que lançou, agora se vira pra consertar. Ah, mas Luciano, milagre não existe, cara. Sim, então não lançasse, foi o que o Jarrão falou. Milagre não existe, parceiro. Ninguém faz milagre. O que eles vão poder fazer é isso que estão fazendo, é reembolso. É. Tomar prejuízo e reembolsar todo mundo. Porque assim, Luciano, vou te dar um exemplo. Saiu o patch. Saiu primeiro no PC. Saiu no PlayStation 4. Xbox saiu um dia depois que saiu o patch. Pra tu ver o tão de complexo é um negócio, não é um simples apertar de botão. Exatamente.
Se você tem três aparelhos diferentes rodando o mesmo programa, então você tem três programações, irmão. Não é só apertar um botão, vai pra cá, vai pra cá, vai pra cá. Faça uma vez e distribuo. Calma, que a brincadeira, o buraco é mais embaixo. Quem trabalha nessa área entende. Não, tá? Então... E se o povo falar merda, falando que o Xbox One X é mais forte que o Series S. Ah, vai se fuder. Não. Se tu pegar... Pior que ele é mais forte, Carvalho, num sentido. Ele roda em 4K os jogos, né? Resolução uma... Só que assim, aí que a comparação é idiota. A arquitetura é diferente. Então, jogos da geração atual, só o S vai rodar porque ele tem a arquitetura da nova geração. Ele pode até ser mais fraco na especificação, né? Que ele não roda 4K, o outro roda, o outro tem mais memória RAM. Só que o conjunto da obra, a arquitetura ali usada, vai atender a nova geração. Ele vai atender um jogo exclusivo para a nova geração. Já o One X não, mesmo sendo mais forte no papel, né? No... Então assim, é uma comparação idiota de se fazer. Ô Jarrão, eu vejo, eu tenho visto umas coisas de galera falando, Twitter então, meu Deus do céu, eu não sei porque eu ainda tenho essa rede social. Mas eu pego umas merdas que tem hora que eu sou obrigado a comentar. Eu falo, gente, pelo amor de Deus, vocês estão nesse meio há quanto tempo? Caralho, assim, comparando hardware, como você falou, são hardware de gerações diferentes, arquiteturas diferentes. Se você botar no fim, o Xbox One, o X tem mais memória e roda em 4K. Ok. Mas a arquitetura do S compensa isso. Cara, assim, tem coisas que eu falo assim, eu nem discuto mais. Hoje em dia eu tenho que aprender a ficar calado. Ah, não, tem coisa que não dá, não. Mas vamos em frente. Atrás vem gente. Pois é, hoje mesmo eu tava conversando um negócio o menino falou um negócio do Revolution lá. Que nem quer criticar, eu falei, rapaz, o pior é que esse povo que critica, que só, no máximo joga o MyClub e não joga 90% do jogo. Aí aquele menino do e-brother lá veio dizer que eu tô achando, né, que eu tô falando com ele. Não, porque hoje, mas quem falou? Que eu jogo, o que eu tenho, o que você tem de idade, eu tenho de Master Liga. Eu falei assim, Galvão, ele sentiu. Eu falei assim, Galvão, ele sentiu. Eu falei, tudo bem. Não, o que você tem de Master League no PR21, você deu ter idade, né, amigo? O que você tem de baba, eu tenho de Master League desde que lançou a primeira vez. Cada um que a gente tem que ouvir, né, pegar. Assim, que sentiu. Quando você estava no saco do seu pai, eu já jogava. Eu tava jogando linha leve. Então. Tava jogando linha leve. Não vem fazer isso pra mim, não. Fala assim, não vem falar isso pra mim, não. É. Vai gostar no saco do seu pai, eu tava jogando Pelé só. Respeita a minha história, Fratinho. Respeita a minha história, por favor. Eu já falaria diferente. Enquanto Deus ainda ia ver com que pedaço de barro que tu ia sair, eu já tava jogando telejogo. Caralho. Não, eu mandava. Irmão, tem hora que tem que dar uma porrada dessa, na boa. É, tipo, uns comentários. Tu ainda não era nenhum planejamento de acidente ali. É, eu jogava Atari, parceiro. Então, eu queria te falar, okay, quando você tava no saco do seu pai, eu tava jogando Pelé Soccer no Atari. Não tava nem no saco, ainda não foi nenhum erro. Não nasceu, foi expelido. É o que eu acho ridículo dessa galera hoje, cara. Eles não a galera de hoje em dia não admite ser contrariado. Não, eu acho que não é uma questão nem de ser contrariado. É uma questão que eles acham que nós não podemos opinar. Eles acham que sabem tudo. Teve uma que foi foda. Isso é o que me incomoda, isso é o que me deixa mais triste. É um absurdo. Ainda falaram que era meme, mas eu não acreditei. É, tava rolando umas mensagens no WhatsApp que é um absurdo que a TGA tá sendo vendida, que não sei o que lá, que Last of Us não deveria ganhar nenhum prêmio. Foi, caralho, que mundo o cara vive, mano. Não quero saber, porque eu acho que ele não. Cara, eu falei pro Luciano, seja Final Fantasy, seja Last of Us, ou seja Ghost of Tsushima, qualquer um dos três estava muito bem ganho ali. Com certeza. Sem erro nenhum. Qualquer um dos três, parabéns.
Agora, cara, falar que não tiver nem ganhar nenhum um prêmio que foi comprado, pagaram 90 milhões pra ganhar. Ah, cara, sério, não. Desculpa, velho. Você não viu? Eu não mostrei pra vocês o revoltado lá no Facebook com o anúncio do Yakuza no. Com o Yakuza no Xbox. A SEGA não presta porque ela fechou com a Microsoft. Ah, puta que pariu. É. Ai, Deus. Mas vamos lá. Vamos já mudar de assunto. Então vamos pra TGA. Que esse papo de bug já bugou minha mente. Tá me dando fome. Boa. Vamos lá. É, então, teve a TGA. Nossa querida... Caralho, me deu branco. The Game Awards. Uhum. Cara, o GOT a gente já falou, foi o Last of Us 2, que pra mim foi merecido. Não era o que eu queria escolher, mas... Não, mas já é que tá. Esse ano foi legal, que você tinha ali pelo menos uns 3 jogos, que qualquer um que ganhasse, tu falava, não, ok, esse realmente tá no topo. Então isso aí já mostra que, apesar de todo esse problema que a gente tá encarando, a qualidade dos games foi mantida. Isso é legal. É que aquele final do Last of Us 2 me pegou, mano. Cara, eu te falei, né? Não, aquele final eu acho foda, mas é como eu falei. O meu coração era de Final Fantasy. Nossa. Ah, my God. Aquele final ali, cara. Eu te falei, nossa, né? Eu zerei o Last of Us 2. Uhum. Levei 4 dias pra poder jogar qualquer outro jogo, cara. Porque eu não conseguia, cara. Eu iniciava o jogo... Aí bati aquele vazio assim, tipo, caralho. Eu joguei aquela obra-prima ali e agora tenho que jogar essa merda aqui, caralho. Porra. Não, quando eu zerei The Last of Us, eu fiquei muito impressionado com aquele final. Eu tenho a felicidade de não passar por essas coisas. Felicidade, eu jogo de tudo, não tem essas frescuras comigo. Ai, não é obra-prima. Né? Ai. Eu nem quero jogar outra coisa. Jesus. Não, eu tô jogando. É que tu não se apega às coisas, cara. Vou te dar um exemplo. Quantos está até hoje? Tem nem 500 vezes, mas pega nada. Eu assisti Invocação do Mal. Aí, beleza, entendi a história, fui atrás do Zivo. Assisti hoje Invocação do Mal 2. Cara, já quero assistir a Freira, já quero assistir a Annabelle. Por quê? Eu vi que um filme... Eu não sabia que um filme era interligado no outro, que tava na mesma história, que tá na mesma... É um universo. É um universo. Eu fiquei abismado. E vai sair o 3, o ano que vem. Eu falei, caralho, velho. Que foda. Daí fui buscar a história da mulher. A mulher morreu agora, né? O marido já tinha morrido. Cara, eu fiquei abismado, cara. Até falei pros meus amigos, vou perder mais 2 horas da minha vida assistindo a Freira. Depois vou assistir perder mais 6 horas assistindo a Annabelle 1, 2 e 3. Mas, cara, por quê? Porque me pegou a história, cara. Por mais que é filme de terror, é filme clichê, blá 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 blá. Cara, a história pega. Foi a mesma coisa do Last of Us. Eu zerei dele, vem anos pra ter uma coragem de jogar o primeiro. Joguei, teve horas que foi arrastado. Eu gostei da história, mas eu não gostei da jogabilidade. O 2 eu achei que foi uma evolução. Eu gostei da história, a jogabilidade foi, puta, infinitamente melhor do que o primeiro. E, cara, os pontos de ligação da história, cara, eles fizeram comigo assim, sem dar spoiler. Eu tinha no início do jogo uma ideia, tava feliz. No meio, assim, no meio não. Logo no início, assim, senti raiva. A raiva se transformou em frustração. Que aí se transformou numa coisa mais agradável. Que aí se transformou que eu acho que aquele início, aquela coisa que tava no início, que era felicidade, já era filha da putagem. Que no final eu vi que tudo que aquela retardada fez, tem que se fuder mesmo. Tipo, sabe? É um negócio de sensação, cara, que, cara, simplificando, eu acho que ele devia morrer. Eu, pronto, um spoiler, ela não morre. Cara, é Game of Thrones o bagulho, cara. Eu te entendo. Assim, não dava pra reclamar, a verdade é essa. Qualquer um dos games que ganhasse ali, eu acho que você não reclamaria do resultado. Alguns prêmios eu achei que foi merecido. Foi direção pra The Last of Us, aquele game foi foda. E o design de áudio pra eles.
O design de áudio eu balancei um pouco, porque eu achei que o Ghost of Tsushima merecia mais. Que, meu irmão, joga aquele jogo com um fone bom. Quando você joga perto da praia, tu vê o barulho da onda quebrando. Ah não, Carvalho, mas assim, o Ghost eu falava que seria roubado se ele não ganhasse uma categoria. E ele ganhou. Ah, sim. Que era a direção de arte, porque aquele jogo é foda. A fotografia daquele jogo... Não, eu falo o seguinte, Ghost pra ser bonito ele tem que piorar muito. Não, e no PS5 ele tá maravilhoso, cara. Puta porra, merda. Tu conseguiu... Ah, ele é retrocompatível no PC? É, e tem melhoria. Ele tá 60 FPS, 4K. Ele tem melhoria nativa. Caralho, Days Gone tem. Days Gone virou outro jogo. Cai, maneiro. Bom saber, né? Ou seja, quando você pegar um Play 5, já tem uma renca de jogo. Tem, porque ele... São poucos que não funcionaram. Só que assim... Tem jogo que não funciona e tá claramente o motivo. A Microsoft vem trabalhando há 7 anos. Desde o início da geração eles estão martelando. O PlayStation tomou vergonha na cara, veio trabalhar 2 anos pra cá. Então tem coisas ainda que eles baquem. Jogo de VR, não é todo jogo que vai funcionar. Tem um jogo ou outro ali que não vai rodar, porque eles ainda não conseguiram. Mas tá nativo. O Carvalho botou lá o CDzinho ou digital, tá lá. Eu vi, por exemplo, eu sei que o Division em 2021 vai receber um patch no Play 5 e no Series X ou S, que ele vai rodar 60 FPS fixo e 4K. No caso do Series X, o Series S vai rodar 2K. Não é por nada não. Eu acho que esse patch saiu essa semana, não saiu não? Não, foi a atualização 12. Não, porque parece que ia sair essa semana passada um patch para rodar 4K60 no Series X, ia ter melhoria só pro Series X e S. Eu não vi essa melhoria toda não, mas era especial pro Series X e S, pode ser. Eu como posso até chamando. Testar aqui amanhã e te falar. Cara, viagem rápida é tudo no jogo Forza, cara. Vou te dar um exemplo. Vou te dar um exemplo só. Não querendo voltar no assunto, mas é o que eu falei pro Fábio. Cyberpunk. A textura cagada. Aí saiu o carro no Forza Horizon 4. Nossa. Cara, a diferença é brutal, velho, de qualidade. Eu vi isso hoje. É. Então os videogames têm melhoria assim, cara, a maioria. Então eu acho que assim, o GOT ele foi. Tipo, ok. Porra. Eu concordo 100.000% que tinha que ganhar. É que assim, que nem você falou Final Fantasy. Pra mim seria o Doom, né? Então... É Doom, Final Fantasy. Qualquer um dos games que tivesse ali, cara, tava bem entregue, eu gosto. Não ia ser uma decepção, tipo, foi The Walking Dead pra mim. The Walking Dead pra mim foi broxante. Overwatch? É, Overwatch, cara. Por mais que o jogo seja bom, bicho, desculpa. Não é jogo com GOT. Na boa. Ali o cara quis vender peixe, mano. Na boa. Mas fazer o quê, né, irmão? E aí, você e o Luciano aqui empolgado. E o melhor RPG? Ah, eu adorei. Não, Final Fantasy merecia. Nem o que discutir. Nem o que discutir, cara. Cara, o Final Fantasy me entregou mais do que eu esperava. Não, o Final Fantasy VII Remake, eu tava esperando uma coisa bonita e eu ainda não consegui zerar, pra tu ter ideia. Eu não consegui zerar porque eu perdi meu save. Eu não consegui parar, 41 horas. Cara, que jogo bonito, irmão. Que jogo gostoso de jogar. Puta eu fiz esse secundário, cacete. Eu acho que eu só não fiz platina nele porque eu tive que ouvir o jogo. Cara, meu irmão fez platina brincando nele. Caralho, foi muito fácil. Eu ia continuar jogando fácil. Nossa, bicho, meu medo foi quando ele anunciou que ia ser inspirado para Fantasy XV. Eu falei, Eu acho que pra mim, Final Fantasy sistema de batalha. Foi... Mas olha assim, eu vou ser bem sincero: o próximo Final Fantasy, o 16, eu quero um sistema de batalha igual ao Final Fantasy VII Remake. Não muda. Bota o cara. O Final Fantasy VII Remake ele se inspirou totalmente no Crisis Core.
Sim. Sem dúvida. Sim, não. A pegada foi a mesma. Isso aí eu concordo. Galera que não conhece o Project Score, corre atrás de um emulador de PSP, compra um PSP e se vira. Vocês vão jogar um dos melhores Final Fantasy que tem. Pega o emulador, vai ser feliz. O emulador roda ele brincando. O Project Score é maravilhoso. E se passa antes da história. Porque você joga com o Zack. É, você entende a história do Zack com o Sephiroth, na verdade. Essa é a questão. Mas... detalhe, é uma coisa que você pode perder. Se você não fizer uma secundária também, você perde esse link da Aerith com o Zack do Final Fantasy VII Remake. É verdade. Então, ela fala sobre ele. Quer dizer, até secundária. Cara, eles conseguiram fazer personagens que no Final Fantasy VII, no original, não tinha história. Eles deram uma partida, né? Por trás. Caralho. Porra, a Jessie, caralho, a Jessie tem uma história escandalosamente complexa. Você fica bolado, você vê que você nem imaginava que a menina que ela fugiu de casa. Foi que dizia que os pais que ela era uma coisa e era outra. Caralho, que o pai dela tava doente por causa do Marco. Caralho, olha. Fora do comum aquilo, bicho. Deram uma história pra ela sensacional. Você vê que, caramba. Sendo que no original você não sabia nem o nome, nem ligar pra ela. Que ideia é essa? No original era só alguém que te ajudou a invadir a reator. Um NPC, mais um NPC. É. Nesse não, no remake eles deram uma história de fundo pra ela sensacional. Então, porra, não tinha outro pra ganhar, né, da RPG. Justiça esse foi ano, feita. Quem ganhou esporte corrida? Já que esse ano não tinha Forza, Forza tu levou. Tony Hawk's. Sério mesmo? Tony Hawk ganhou? Ah, merecido. Um jogo. Pior que não foi merecido, um jogo que ninguém nem fala mais, porra. A Mika tinha ganhado o NBA 2K21, caralho. O 2K21 na geração nova, Jesus do céu. Bicho, cavalo, você confunde com a partida real. Sem brincadeira. Confunde bonito. E ganhou o Tony Hawk. Sinceramente. Ai. Essa foi. Pra mim foi. Sinceramente, não entendi. Convenhamos também, né? É um quesito porco. Melhor jogo de corrida. Ah, mas isso não dá pra sair ser junto, cara. Tinha que ser separado. Eu acho que a gente é retardado. Isso aí tinha que ter categorias bem separadas. Mas um que eu achei legal foi o de acessibilidade, o The Last of Us também merecido. Eu achei que o Assassin's Creed ou o Watch Dogs merecia mais. Esse aí. De estratégia, eu acho que ninguém reclama. Estratégia é simulador. Pra mim tá errado também isso, cara. Estratégia e simulador são coisas diferentes, não pode dar junto. É, mas na cabeça dos caras é a mesma coisa, Luciano. É o que eu falo, nem todo mundo tá joga videogame. Na moral, você considera o simulador de estratégia? Não. Não, não tô dizendo que os caras estão certos não, muito pelo contrário, eu também acho que estão errados. Mas... pra quem bota corrida barra esporte não surpreende nada, né? Agora me viu, você pegou aí onde eu queria entrar. Te contar, cara. Mas eu vou dizer o que eu falei na live. Essa pra mim foi uma das PGA mais fracas dos últimos tempos. Eu não tive aquele jogo. Teve os anúncios maneiros como Perfect Dark. Mas, cara, não teve aquele anúncio. Você fala assim, caralho! Foda, mas eu acho que o Jarrão falou uma coisa antes que a gente tava conversando que é verdade. Ano passado foi fora da curva. Não dá pra comparar. Ano passado você foi pego de surpresa com um videogame de nova geração. Nenhum apresentador sabia. Só ano passado não, ano retrasado, né? Foi melhor, o outro ano foi melhor. Esse ano foi fraco em todo sentido. Eu achei muito fraco. Eu curti. O pouco que eu vi, eu não consegui ver tudo por algumas circunstâncias. Mas o pouco que eu vi eu achei legal. Vou te falar.
Poucos jogos me... Assim... O jogo que eu falei, caralho, que foda. Que eu acho que ninguém falou. Evil Dead. Nossa, eu gostei. Que... Eu falei. Eu falei, meu irmão, esse jogo pra jogar co-op vai ser do caralho. Vai ser Ele bom. Vai ser na pegada do Jason. É isso que é meu medo. Pô, mas não, o Jason foi legal. Aqui você está aqui. Ele falou, pô, Jarrão. Hoje ninguém joga essa porra, mas... Mas sabe por que foi, pô? Porque a produtora perdeu os direitos, não podia mais lançar atualização. Aí é difícil. Isso, é o ridículo, povo não fala. Jogo... Tudo é ridículo, né? Você lança o jogo, você perde o direito no meio do... Ah, porque eles perderam o direito por com a venda da produtora do filme. Perderam o direito. Então, assim, eu entendo o porquê eles perderam. Eu achei legal a ideia. Esse, Mass Effect, Dragon Age, o Ark não. O Ark eu achei o jogo da hora até eu ver que era Ark. Velozes e Rapidosos. Aquele jogo do Black Desert também é bonito pra caramba, mas é Black Desert. Não. Eu não consegui gostar do Black Desert, cara. Na boa. E calma, eu tava esperando de Vin Diesel dar um cavalo de pau com tiranossauro, nada. Não. Agora, aquele cara, Left 4 Dead. Back 4 Blood. Cara, não se empolgar com aquilo. É Left 4 Dead. Não tem como você não gostar daquilo. Cara, aí chegar e falar que não foi um evento fraco, cara. Não, o fato de dizer que foi fraco não significa que não teve coisa boa. Teve coisa boa, mas foi fraco no geral. Eu não acho. Pra mim foi o melhor evento que teve desse ano. Foi fraco, deixar. Teve anúncios. Teve anúncios que eu posso falar. Caralho, eu comprei o videogame pra isso, cara. Ei, porra. Melhor parte pra mim, o anúncio do jogo no Game Pass. Foi a melhor parte. Ah, tá bom, tá bom. Ideia. Mas isso aí já não tá bom, cara? É isso que eu me pergunto. É isso que eu tô falando. Agora, o que eu senti falta foi da Sony, né? Cara, a Sony esse ano deixou bem claro que ela só vai falar nos eventos dela. E foda-se. É, não falou nada. Só deu Microsoft ali e mute, né? Estranho. Não, o mais maneiro foi a Capcom com o regulador pro Twitch. Mas foi legal. Foi maneiro. E Luciano, aqueles jogos vão ter volta no tempo. O Rewind. Saiu o trailer, né? Aí no Strider lá eles mostraram, você morreu, aperta o botãozinho e volta. Rebobina o jogo. Toda coletânea da Capcom tem isso. Surpreende, não. Então eles vão ter. Agora, a ideia daquela coleção de arcade é legal, porque tu joga no arcade. Tem a opção de você jogar no arcade. Sim. Eu achei maneiro isso. Então acho assim, anúncios teve, anúncios importantes teve. Vender um sonho, que é o que eu sempre falo, Dragon Age Mass Effect. Vendeu o sonho. Não, Dragon Age, mas apareceu que você agora estão direto do Link Vision. Aquele careca apareceu ali, era o mago do Inquisition. Ah, o Perfect Dark também. Cara, o Perfect Dark virou um meme na internet que o povo. Caralho, Perfect Dark, não sei o que, não sei o que. Aparece logo do Xbox. Quem frango falou isso? Quem foi? Quem era aquele maluco? É do Xbox. Eu não conheço. É do Xbox. Franguinho, cavalo, franguinho. Caraca, jogo maneiro, sei lá o que. Aí parece algo tipo, ainda fiz boa. Ainda bem que do Xbox vai sair pra PC. Eu falei, meu Deus do céu, é uma franga mesmo. Cara, eu não quero comemorar que vai sair o jogo. Ainda fiz boa. É uma franga, meu. Fernando, eu já falei que eu não me espanto com mais nada. Como eu falei com você, eu não me espanto, nem espanto. Não, eu também não. Eu nem me espanto, eu falo assim, meu Deus do céu. Por que não matou no ninho, né? Não, nem digo que não matou no ninho, eu só acho o seguinte.
Não, eu falo isso porque essa semana eu escutei isso. Que eu tenho que parar. Isso aí foi eu recebi isso num direct. Né? Não sei como a pessoa achou meu Instagram e mandou o seguinte direct. Oi, Carlão, tudo bem? Acompanho você na Sussurro há muito tempo. Gostava muito dos seus comentários. Deixa eu falar. Gostava muito dos seus comentários e via que você acompanhava muito a questão de desbloqueio, essas coisas. Mas atualmente estou achando que você está muito equivocado. Você parece que está velho. Não parece não, Tito. Eu estou velho. 37 anos. Seus comentários são muito chatos, não sei o quê. Eu virei assim e falei, caralho. É sério mesmo? É sério mesmo? Aí eu fui ver um garoto. Eu fiquei curioso agora. O garoto tem, acho que 17 anos. Irmão, eu sou 20 anos mais velho que você. O que você viu de videogame, pra mim foi muito. Não, mas eu tô curioso. Por que será que os comentários ficaram chatos? Embaseado em quê? Não sei. Fiquei curioso agora. Eu perguntava, bicho. Não sei, acho que é o fato de eu não estar tendo tempo de jogar como jogava e estar comentando mais seco as coisas, não sei. Sinceramente, não sei. Eu tive que bloquear uma menina entre aspas, né? Do Twitch, cara. E assim, me veio algumas perguntas aí meio indecente, eu falei, cara, primeiro, tu quer saber sobre isso? Tem o Google, procura aí no Google. Segundo, se fosse pra falar desses assuntos assim, cara, desculpa, eu não ia vir aqui, eu ia ir no Tinder. Exato. E aí eu falei, e terceiro, mano, acho que já deu, né, tipo... Já, não, mas agora... Não, e me mandou foto pra provar que era ela, uma menina de 17 anos, eu falei, vá tomar banho, vai. Bloqueei. Já, arruma o coração aí. Não, é sério, velho. Deixa eu ver, é que vocês, eu não posso falar qual é a pergunta, mas eu posso mostrar pra vocês se ainda tiver aqui. Depois tu mostra. Mas o que eu tenho achado engraçado. Essas horas que às vezes é pra ser feio. Não passa por isso. O que eu tenho achado engraçado, Luciano, é o seguinte. É que, porra, a galera que curte a gente tem o Michael aqui, a galera que comenta com a gente, é a nossa faixa de idade, né? Pô, beleza, legal. Vamos trocar uma ideia, vamos falar, parará, parará. Quando a gente pega uma galera mais nova, os caras acham que a gente não tem direito de falar porque a gente é velho. Caralho, eu tenho 37 anos, eu já tô velho, é isso mesmo? Não, mas no seu caso aí, desse menino aí, eu acho... Que o que ele foi estar falando é que você antigamente você pegava mais pesado, hoje você tá mais leve, você tá mais. Eu acho que você aprende com o tempo. Eu acho que a pessoa que não admite um erro, ou que ela não pense diferente com o tempo, ela é burra. Porra, desculpa, eu não tenho mais aquele tempo de ficar jogando como eu ficava antigamente. Eu não tenho mais tempo pra isso. Cara, então, quando eu paro pra jogar, eu escolho muito bem o que eu quero jogar. Eu tô passando por uma fase agora problemática, que é o seguinte, eu tô com jogo pra caralho e não tenho tempo. Antigamente a gente não tinha dinheiro e tinha tempo. Hoje é o contrário. Eu tenho dinheiro, mas não tenho tempo. Isso. Mas eu não acho que nem seja isso, Bim. Minha impressão é essa. Eles acham que porra, gente, você pega o nosso feedback antigo, bicho, estilo. Ele falava tudo, entendeu? Hoje a gente tá mais comedido, né? Também não. Vou fazer isso aqui, porque hoje em dia nem eu, daqui a pouco vai acontecer isso, você tem. Ninguém pode vir encher nosso saco, então. Entendeu? Eu acho que seria mais nesse ponto. A gente tá mais comedido no que fala. Pode ser. Realmente pode ser uma situação desse naipe, entendeu? Eu acho que pode ser, não vou nem afirmar. Porque senão ele falava assim, não seria chato, seria que. O chato seria que a pessoa fala uma coisa e não é isso. Que a pessoa fala assim, sabe? Chato que eu tô achando. Pode ser isso. Isso também, porque antigamente a gente descia o cacete, a gente tá mais. Opa, peraí. Se eu falar isso assim, pode dar.
Eu acho que hoje em dia não é uma questão de você descer o cacete ou não, de você constatar a realidade. E porra, eu penso hoje de uma forma diferente do que eu pensava há tantos anos atrás. Eu hoje consigo enxergar, por exemplo, por que certas atitudes de empresas acontecem. Eu tenho uma visão mais realista da coisa. Isso. É normal, né? Gente, como o cara falou, acho que a gente vai ficando velho e vai aprendendo. Né? A gente vai ficando velho e vai vendo as coisas de outra maneira. Exato. Acontece. Agora, por exemplo, o que eu falei antigamente, a gente empolgava, não, peraí, deixa eu ver, assim, tal. Eu disse, pô, mas você falou assim, tudo bem, na época eu falei, hoje eu já não falei, hoje, analisando de outra maneira, por outro lado, não é bem assim. É. Eu creio que o chato que teve não pode ser nesse dia. Eu acho que ele não quis nem te ofender, sabe? Não. Acho que foi... Cara, tanto assim, eu tive uma semana tão fora da realidade, tão assim, fora da caixinha, digamos assim, que eu li essa porra, eu falei, ah, sabe, se foda, tá bom, obrigado, ou então desculpa, sabe? Eu não me dei o trabalho de interpretar, essa foi a questão. Não, nem porra. Pessoa com morte na família, eu fico interpretando texto. Porra. Não tem como. Bom, vamos com o comentário da semana? Vamos lá, vamos comentar. Comentário da semana! Pro a Bíblia da semana. Né? A Bíblia da semana. Deixa eu até pegar aqui. Já agora falou com o meu filho. Fernando, prepara que o Max escreveu a Bíblia de novo. E dessa vez responda direito, porque tu... Foi e voltou na pergunta e tu não respondeu. Não, porque naquele dia é porque eu falei pra você. Aqui pra mim aparece quem comentou por último. Não, mas tem que ver. Não é um ou outro. Então, o feedback hoje é até 4 horas, os comentários todos. Inteiro. Deixa eu ver, principais comentários, vamos lá. O Rodrigo Martins. Aí, Luciano, se você quiser, eu... Esse comentário é foda. Porra, até ontem tá apaixonando pelo Michael, bicho. Que porra é essa? O Rodrigo Martins. Aí, Luciano, se quiser o público feminino no site, é só colocar a foto do Michael na página. Que pariu. Não, o Michael também, você já viu? Toda hora ele vai no Twitter e coloca aquele reface dele em alguma coisa, em algum filme. Vai gostar de reface assim. Tá louco? É aqui, ó. RSO131. Acho que o The Last provoca em alguns sensações distintas. Cada ser humano reage de maneiras diferentes. A mesma situação. É questão de empatia. Alguns têm, outros não. É da vida. Eu, particularmente, adorei o jogo. Mas em questão de me emocionar, o Realidade 2 me marcou muito mais. Me marcou muito também. Abraço. Cara, eu ia falar isso. Eu tô jogando Last of Us, tá? Eu tô achando a história maneira, tô seguindo, tô acompanhando e tal. Mas, bicho, sei lá. Pra mim, o Arthur é um dos melhores personagens dos games. Um dos melhores personagens dos games, no geral. O Arthur é sensacional. Bicho, ele não jogou Red Dead, jogou a conversa dele com a freira. O jogo, onde vai seguir, o final. Que é isso? Red Dead 2, emocionante. Pelo amor de Deus, se você não se emocionar com a Red Dead 2, você não... Tem coração não, bicho. Pô, Luciano, mas eu acho que o cara falou, isso é verdade, é muito pessoal. Sim. Acho que vai de pessoa pra pessoa, entendeu? É assim, eu e o Jarrão, o The Last of Us, o fim dele principalmente, pegou muito a gente. Quando você entra de cabeça na história, porra, pega pra caralho. O fim do Arthur no Red Dead Redemption também é do caralho. Não vou dizer nossa. Não. Entendeu? Como eu já falei, uma das melhores narrativas que eu já tive nos games é o Zero Dawn, é o New Horizon. Desculpa. Gostei também. Que narrativa pita, porra, nossa, é do caralho. Gostei porque aquele final lá, aquele final do capeta que te faz vontade de saber o que acontece. Uhum. E te deixa com gostinho de quero mais.
Sabe? Não, aquilo ali tu já faz. Sabe que tu vai morrer num dinheiro que tu vai comprar a continuação. Relaxa. Tu zerou aquele jogo, sabe que tu vai morrer num dinheiro. Nem adianta. Aí vem o Gustavo aqui, ó, Gustavo Valente. Será que só eu gostei mais do primeiro Last of Us que do segundo? Esse não. É melhor tecnicamente, mas a história do primeiro é muito melhor. A história do primeiro é muito melhor. A L daquela versão arrasta a cara dessa nova L, que é enjoada até pra respirar. Entendeu? Cara, o que eu achei de Last of Us 2 é o seguinte. Eles pegaram dois personagens que a galera adorou e vieram no fã do personagem, fizeram se odiar os dois. Pra você adorar, pra você parar de adorar os dois principais e adorar uma bombada. Eu acho que foi muito além disso, Luciano. Eu acho que você. É o momento. É, aquele jogo te faz refletir. Até que ponto você tá disposto a ir. Não, olha só, vamos lá. Até que ponto você tá disposto a ir para ter uma vingança? Ou outra pergunta, o que é satisfação pessoal para você? Você vê o seguinte, cara. Foda-se, eu vou dar spoiler, quem não jogou, gente, pula essa parte do feedback. Mas você vê na Ellie o seguinte. No final das contas, né, ela tinha conseguido tudo que ela sempre sonhou. Ela tinha uma casa. Ela tinha uma companheira. Ela tinha um filho. Ela tinha uma família. Posso falar? Em meio àquele... aquele apocalipse, basicamente, por assim dizer... Ela conseguiu construir uma família. Ela tinha um canto de felicidade. E ela abriu mão de tudo isso pra ter vingança. É. Agora me responde uma coisa aqui. Você coloca no lugar dela, você faz o quê? Não sei. Sinceramente. Bicho, não sei. Duvido. Sendo bem sincero, tô sendo bem sincero. Eu duvido. Eu boto aqui. Eu duvido se alguém... Tivesse no lugar da L e visse o Joe morrer na frente como aconteceu ali, ou se spoiler. Entendeu? Eu duvido alguém chega aqui. Ah não, deixa pra lá. Segui a vida. Mas o Luciano, e na hora que ela descobriu que a Abby fez aquilo porque aquela hora que o Joe invadiu o hospital pra salvar ela. Além de matar o pai dela, a carnificina que ele fez, e assim, ela era a cura, e ele não deixou ninguém ser curado. Ele foi egoísta. Ei, detalhe, você sabe que eles iam testar a cura dela, né? Também, que O Joe explicou tanto um quanto dois. E que pra ela ter cura, né, da cura, ela teria que morrer. Mas ninguém, nem os médicos, você consegue ter certeza que ela ia ser a cura da humanidade. Quando no 1, ele tira uma amostra disso. E ele fala, o fungo que está na cabeça dela sofreu uma mutação genética. Mutação genética, sim. Ele convive em simbiose com o hospedeiro. Ele não domina o hospedeiro, como é o que acontece normalmente. Ele vive simbioticamente, ele contamina o hospedeiro, é contaminado pelo fungo, mas o fungo não faz nada. Ele só te deixa imune aos esporos, você não pega mais. Que aquilo, na verdade, pode ser o princípio de uma cura. A palavra é essa. O princípio de uma cura. Mas que era o caminho. E se funcionar só nela? Isso que eles iam testar. O problema é que ela morreria. Então pronto. Aí ela ficou sabendo disso. Ai, não, quer dizer, ele não me deixou morrer e quer dizer, o cara ele foi egoísta. Pode dizer que ele foi egoísta. Foi. Só que, porra, ele se apaixonou pela menina. Tratou como filha. E não deixaram morrer. Ela ficou puta com ele porque ele não deixou matarem ela pra testar uma parada. Que poderia acontecer não, ou não. Era um desejo dela que ela fosse a parte da cura. Ô Luciano, o que ela fala é o seguinte: você não deu a oportunidade de eu ser. Deu tentar. Você não me deixou nem tentar. O que ela reclama com o Joel é isso: que você não me deixou nem tentar. Sim, aí. Tudo bem, você está pegando a parte dela, beleza. Aí vamos supor, se ele
ele, contra tudo que ele imaginou total, ele deixa fazer e mata. E aí ela morre. Era um aí os caras falam. Aí é que então, tá. Aí os. Então, peraí, se bota no lugar dele. O cara vai, beleza, vai lá, faz. Fez. Ela fez o teste, morreu. Aí os caras viram. Ih, não dá resultado. O cara no começo do jogo perdeu a filha. Ele começou a gostar, ele começou a tratar outra como filha, pra depois no final do jogo perder outra. De repente perder outra. É complicado. Que moral, Luciano, aí é que tá. Aí é que tá, Luciano. O The Last of Us é justamente um jogo de escolhas. Entendeu? O que, que você escolhe pra sua vida? Qual é o preço pra você? Entendeu? O rapaz do comentário. O rapaz do comentário anterior já falou. Uns têm empatia, outros não. Exato, você não tem, a gente tem. É isso. É simples. É essa pegada, entendeu? Eu entendo. Eu só não tenho empatia com quem você tem. Com quem isso. Você tem. Sim, é minha empatia com ele, não com ela. Sim, aí é que tá. A visão é justamente essa. O jogo, ele te leva a ter essa visão. A que ponto você tá. O primeiro jogo, quem tem essa escolha é o Joel. A que ponto você está disposto a ir para salvar a humanidade? Ele falou, matar ela? Não, eu não estou disposto a ir a isso. Ah, mas é a única forma. Então a humanidade que se foda. E lá na frente do jogo, você entendeu? Vê que ela faz a mesma atitude com a Dina e com o filho. Exato. Ela abre faz mão. A mesma atitude. Exatamente. Ela tem a mesma atitude que o jogo. Mas é o que eu digo. Eu boto aqui e quero falar nos comentários. Se coloca no lugar da Ellie vendo aquilo que ela viu. Quem de vocês deixava pra lá? Ah, não. Não vou seguir. Traga pra lá. Eu vou ser sincero contigo. Depende muito da situação, cara. Eu hoje, como pai, eu não teria certas atitudes que eu tive no passado em determinados casos. Sabe por quê? Porque foram atitudes que me custaram caro em determinadas pontas e foram atitudes que poderiam me trazer muitos problemas. Por quê? Hoje eu penso no meu filho. Então, assim, quando a Ellie sofre aquilo, ela pegou um momento em que, ela estava brigada com o Joel. Ela estava brigada. Ela não estava falando com o Joel naquele momento. Ela estava chateada, porque justamente isso. Ela cobra ele da seguinte coisa: você não me deu escolha. Você não me deixou escolher. Você eu simplesmente acho... decidiu por mim. Calma aí. Eu entendo. Ridículo. Aí você me salvou. Sim. Aí, no outro lado, hein, na hora em que ela tem que ter essa escolha, você fala assim, cara, você tem uma escolha, você pode simplesmente abandonar o desejo de vingança, viver uma vida tranquila com a tua família, né? Ou você vai correr atrás da tua vingança, mas você vai perder tudo isso que você conquistou. Ela escolheu, foda-se, eu vou atrás da minha vingança. E quando ela chegou lá, ela viu que ela não conseguiria, porque ela não é isso. Ela é fraca. Olha. Não, cara, ela não é fraca, Luciano. Ela não é uma assassina. Ela não tem a disposição do Joel. Não. É o quê? Ela não é o quê? Luciano, uma tá coisa... Falou não, isso, cara. Peraí, deixa eu terminar, cara. Porra. Não pega a minha palavra, não. Deixa eu terminar. Vamos ver o que você vai chegar. Vamos lá. Uma coisa é você matar para defender a sua vida. Outra coisa é você matar uma pessoa a sangue frio pelo puro desejo de vingança. Tá? Ela e não ela conseguiu isso. Matar isso. Ela não conseguiu matar uma pessoa simplesmente por matar. No final, a Abby não era nenhuma ameaça pra ela. Caralho. Peraí. Só pra fechar, beleza. Quer dizer, ela não. Ela disse que ela não era assassina. Que ela não matou, beleza. Bicho, o que ela fez do começo ao fim do jogo foi atitude assassina. Como que ela não era assassina? Não, e olha, só uma coisa. Ela matou gente, ela matou e não é assassina. Só um fato. Um fato. No final, tá Abby e tá o Japinha. Que aí quem jogou, quem zerou, sabe. Eu não vou falar quem é. Não passa na tua cabeça que ela imaginou que ela tava sendo o Joey? Porque tava com uma mulher e uma criança e ela ia matar a mulher e a criança ia ficar no mundo? É.
Ela não se colocou no lugar. Eu já tinha criança, por acaso? Hã? Eu já tinha adolescente já, maluco. Que criança? Que adolescente, o Luciano? Aquela aqui, japa. Ele devia ter uns 15 anos ali, no máximo. 15, 16 anos, no máximo. Mas eu entendi essa comentário do Jarrão. Realmente, é uma outra visão. Ela se colocou no lugar do Joe. Ela falou, caralho, eu vou matar a Abby pra esse garoto é o Joe. Esse garoto sou eu. Será? É, tipo, eu vou ser mais... Pode eu ser. Vou ser ele. Exato, eu vou ser ele. Pra mim, o que deu a entender é que ela já não tinha nada a perder. E ela foi fraca. Ela fez tudo que fez. Por fazer, tem motivo. E ó, ela perdeu a coisa que ela mais tinha pra matar a saudade, que era tocar o violão. Ela não podia, ela não pode mais. Perdeu os dedos. Ela... Exato. Ela já não tinha nada a perder. Cara, tinha, Luciano, e ela perdeu. Ela tinha e perdeu. Tu vai ver que no Last of Us 3 ela vai virar coadjuvante. Ela vai aparecer pouco, porque vai contar a história da Abby, daquele moleque. Porque isso que eu acho que é a atitude que o diretor teve, que é foda, que o cara do Game of Thrones teve. A ideia do Last of Us não é se apegar aos personagens, e sim o universo. Exato. Ele pegou essa história baseado num inseto que existe na vida real. Não, o fungo, na verdade. Um não fungo, né? É. O fungo que mata os animais lá que. Não, ele domina os insetos da área e contaminando os insetos. É. Ele formiga, né? Espalha. Formiga, louva-a-Deus. É. Então, assim, ele pegou uma coisa que existe e transformou num jogo. E ele quer fazer. É a história, não é os personagens. Então ele quis mostrar que os personagens podem morrer. A Ellie vai morrer em algum momento. Ela não é invencível. Ele vai matar. Agora quando? Se é no parte 3, se é no parte 4, se é no parte 23, sei lá. Mas vai morrer. E deixou bem claro isso, cara. E a história foi muito bem tramada, muito bem montada, e a trama foi muito bem feita. Ele ligou todos os pontos ali, cara. Agora sim. Eu não posso exigir de uma pessoa que não tem sentimentos que tenha jogando o jogo. Desculpa. Não tem empatia, tu não vai sentir a mesma coisa com um cara que tem. É simples. Às vezes também é muita empatia, tem muita frescura também. Às vezes você falou comigo que... Não, peraí. Deixa eu explicar, senão vai dar merda nos comentários. Já teve gente que disse que o cara se jogou total. Quando começou a parte da Ellie, da Abby, o cara desligou o console e não jogou mais. Mandou porque no jogo. Era vilã, eu vi. Ah, isso é frescura. Não, é a opinião do cara. Oxe. A única coisa que eu posso falar pra ele é que ele perdeu uma das melhores partes do jogo. Eu gosto de jogar com a Abby também. Eu gosto de jogar. Quando eu terminei com a Ellie, né, que eu fui pra Abby, cara, eu falei, sério, eu vou jogar com a antagonista? Caralho, que foda, vamos ver o que vai sair disso. Irmão, não me arrependi um minuto. Agora eu vou te falar, Carvalho, nossa, que mudança foi da Abby. Nossa. Quando ela foi capturada. Ela secou, viado. Cara, tu viu? Mas a mulher já... definhou, mano. Eu falei, você tinha um salto temporal ali de 2-3 meses, né? É. Uma coisa assim. Caralho. O que que aconteceu, mano? Eu falei, puta merda. Sério? Uma coisa que eu mais gostei é isso. Cara, você encontrou a mulher. Haha, encontrei, vou fuder com ela. Agora vai ser a porradaria do caralho. Não, não vai ser não. Vai ser porradaria não, parceiro. Bom, mas vamos aí. Mais comentário aí, que senão vão ficar falando também. Ah, senão é. The Last of Us é um podcast pra ele. Tem que avisar no. Tem que avisar no início lá que tem spoiler. Vamos lá. Aí o. Caralho. Tá tudo galera comentando o negócio que o jornal apagou. É, mas relaxa, isso aí não tem porquê não. Acho que só teve mais isso, né? Do Last of Us. Não,
É o cara comentando aqui, negócio que já apagou, que eu não sei o que é, então não posso comentar. Ah, tá aqui, eu achei. A última é do Michael. Sussu, meu filho. Agora já entendi o fracasso do Batman Robin 97. Foi fracasso aquele jogo, aquele filme? Qual Batman Robin foi fracasso? Aquele Adventures of Batman Robin? Tá louco, né? Não, caralho. Filme. Ah, o filme é ruim. Não, o filme acho... é ruim. O filme é ruim pra caralho. Mas foi filme, Michael. Aquele com o Michael, com o... Porra, com o Silver Freak, com o Schwarzenegger. Val Kimmer. Não é Val Kimmer? Não, Kimmer é do caralho. Esse é Jorge Clooney. Esse é Jorge Clooney. Jorge Clooney, o Batman Robin foi Jorge Clooney, se não me engano. Que teve o Schwarzenegger como o Senhor Frio, muito bom. É ruim, muito é ruim. Bom. É ruim, já. É ruim. Esse filme então, é ruim. Não, mas ele ficou bom. Mas ele ficou bom. Tô defendendo o filme, não, caceta, quando ele... Ah, tá. Schwarzenegger, gostei. É igual aqui. Porra, fala que o Jim Carrey não ficou foda com charada. Ah, acabou. Acabou. Você, Luciano, você vai falar de bom no filme, isso. Não, na boa. Me diverti, Na boa, é que você não viu a série Gota. Aquele charada e aquele espantalho, tu fala. Cara, e o Coringa. Caralho. Tu vai ver foda. É o filme novo do Batman, The Batman. Tu vai ver só. Tu viu, Jarrão? Quem é o principal criminoso, né? É o charada. O principal criminoso é o charada. Só que aquela versão assassina do charada. Porra, o serial killer vai ser do caralho, mano. Na boa. Na minha opinião, uma das melhores fases de charada foi essa. Toma, aí ele segue aqui, ó. Aí ele segue aqui, ó. Isso, meu filho, agora entendi o fracasso do Batman Robin 97. Não deveria ter escalado o Arnold Schwarzenegger para fazer o papel do seu frio, mas se você. Pra ser gerado assim, não cola no Papai Noel. Por incrível que pareça, sua indiferença ao que houve com o Joe. Aonde que ele tirou que fiquei indiferente que aconteceu com o Joe? Ele tá ficando doido. Uma das coisas que mais fiquei puto foi o que aconteceu com o Joe. Só que o problema é esse, eu não tô puto com a Abby. Que porra, a Abby tem uma história por trás, tô puto com o idiota que escreveu seu roteiro. Só isso, mas beleza, consegui. A diferença que eu fico passando a Abby no fato, talvez demonstre que você tenha tido acesso antecipado às informações do evento do jogo. Porque até aquele momento não sabemos quais são as motivações da Abby. O que o jogo insinua é que tudo aquilo faz parte de um plano de vingança contra o Joel. Nós só descobrimos do que se trata mais à frente. Ultimamente, por isso mencionei a subversão do plot. Talvez também, e isso não é crime, você não tenha desenvolvido tão grande empatia pelo personagem. Ele continua com essa, né? Empatia do personagem. Cara, eu gostava tanto do jogo que eu fiquei puto que não vou poder jogar mais com ele. É o que eu não gosto do jogo, é esse. Deixaram a nojenta viva, mas tiraram o que eu gostava. É foda. Beleza. Jarrão disse uma frase que resumiu meu texto em poucas palavras. Cada ser humano é diferente do outro. No meu caso, digamos, a maioria daqueles que se envolveram em toda a narrativa do Last of Us, Joe era o centro do arco, de todo o arco. O personagem com qual mais nos identificamos dessa comoção. Então pronto, cacete, é o que eu falei. O personagem que eu gostava ali era o Joe. E não, Luciano, Last of Us não inventou a roda, mas nos trouxe um capricho de inclusões narrativas no entrevista no cinema. Ah, o Michael, pelo amor de Deus, Michael, faz isso não. Faz isso não. Tem que dizer que essas emoções todas, inclusão, você não viu outro jogo fora Last of Us? Faz isso não. Tudo bem que o Last of Us é maneiro, mas não faz isso não. Acho que da forma como The Last of Us botou, eu concordo com ele. Pelo amor de Deus, bicho, pelo amor de Deus, eu vou te dar um jogo. Hoje também tá o Gear 3, vai cagar. Até hoje eu não consigo ver aquela puta de final sem chorar. Você tá louco? Eu me envolvi naquele jogo de uma maneira que... Que é isso? Que é isso? Isso porque eu tô lembrando de um só. Bicho, eu pego... To the Moon. Eu pego a Bird Story. Eu não consigo ouvir a música do Bird Story, porque o final do jogo me vem na cabeça e eu vou chorar do nada, sem motivo. Então, calma. Vamos lá. Obviamente existem outros games que nos emocionam, mas no caso da série de Druckmann, a pegada é cinematográfica, o que facilita a identificação daqueles que, de maneira geral, apreciam uma história contada de forma a conduzir o espectador. Ô Michael, eu vou te indicar um jogo, se você não jogou ainda, tá falando de negócio de cinematográfica, eu vou te indicar um joguinho, né? Chama-se Heavy Rain. Tá? Joga, depois você me fala. Sou Mises, expertise na Naughty Dog, a Big Bang aconteceu.
mas entendo que existam aqueles que não se apegaram. É, de novo, parte da avaliação do ser humano. Falando que tá vendo banimento, falando dos banimentos do PS5. Infelizmente, merecido. Caralho, o Jarrão me contou hoje, você soube, cara? O baniro do Decano. Ué, quem mandou fazer treta? Se fudeu, parceiro. Ué, caralho. Mas sabe o que aconteceu depois? Fala, Jarrão, você tá aí, Jarrão? Bicho. Jarrão me conta. Por que o Jarrão chegou nos comentários e fica mudo? Eu queria entender porque que ele faz isso. Não, fala. Pra que fizeram? Fizeram, Que eu tô revoltado, senão eu vou falar merda. Fizeram uma vaquinha e compraram outro pra ele. Cara, olha só. Todo mundo tem o direito a ser otário e fazer o que quer com o seu próprio dinheiro. Não vou ser eu que vou falar pra Ciclano ou Beltrano o que deve fazer com o que ele ganha. Ele faz o que ele quiser. Agora, a minha opinião é a mesma do Maicon. Se você faz merda, você tá passível à punição. Viva com isso, pastor. Então, teve um amigo meu que veio falar pra mim. Eu tô fazendo uma matéria pra postar aqui no meu YouTube, não sei o quê. Onde foi que tu viu que é proibido fazer esse tipo de coisa? Aí mandei pra ele. Aí tá até aqui, ó. Eu vou até falar. Cadê? Rodrigo, tá aqui, ó. Tem uma parte aqui que ele fala. Quer ver? Ele fala aqui, ó. Peraí que é muito, muito texto. Ó, não compartilhe, não compre, não venda, não alugue, não subsidie, não negocie, não transfira, não colete, não distribua nenhuma conta, informações de conta ou acesso e credenciais de conta. Ele já fala assim, né? Aí ele fala. Quer ver? Tem uma outra parte aqui que ele fala. Está nos termos, João. Tá. Aí tá aqui, ó. Os termos foram atualizados quando o Play 5 chegou. Lembra que eu falei pra vocês? Não, aí que tá. Aí que tá. Ele tá no site. Não, tudo bem. Não ultrapassei. Ó, não ultrapassei. Isso é da PSN, de uso da PSN. Não ultrapassei, não use quaisquer erros, falhas, vulnerabilidades, mecanismo de intenções maliciosas de conteúdo ou da PSN ou de quaisquer vantagem para ter acesso a conteúdo não autorizado. Ele é o termo 5.10. Acho que tu tá dizendo. Claro. Você não vai utilizar. Não, aí calma. Aí vai além. Aí ele fala aqui, ó. Proibida a venda ou revenda ou de uso comercial de qualquer conteúdo existente na PSN e seus dispositivos. Você deve ser usuário final para comprar na PSN Store ou utilizá-las. Revendedores conformes determinado por nós. Aí tá aqui, estão proibidos a venda, empréstimo de qualquer conteúdo da PSN Store. Você compra uma licença de uso pessoal. Isso deve ser o conteúdo privado e não comercial. Então, essa licença não é. Conta não pode mais, né? Eu com outra pessoa. É que assim, não pode, só que eles não fazem nada, porque pra eles não é vontade de fazer. Aí tá aqui, não é transferível. Ao menos que as leis locais apliquem e afirmem que deve ser feito desse jeito. Isso significa que você pode usar o produto na forma descrita na licença e não é o proprietário dele. Então você compra o jogo, você não é proprietário dele. Você tem uma licença para uso, você não é dono dele. É a mesma coisa com software Microsoft, mesma linguagem. Aqui, ó. Você não deve vender, alugar, arredar, emprestar, subsidiar, modificar, adaptar, organizar, traduzir, fazer engenharia reversa, descompilar, desmontar nenhuma parte do conteúdo da PSN. Aí tá aqui, você não pode reproduzir, tá total. Só que aí tem um termo. Aqui, ó. A regra número 12. Encerramento de conta, suspensão de console e de outras ações corretivas. Ele tá dizendo que se você infringir qualquer lei que eu citei, eles podem banir o seu videogame. Eles podem inutilizar o seu videogame. Isso no Brasil é ilegal.
É, mas tá aqui, ó. O item 2.1. Encerramento pelo usuário. Você pode encerrar sua conta, bababá. Isso aqui é se você quiser encerrar. Suspensão ou encerramento de sua conta pela SIE, que é Sony Entertainment. Podemos suspender ou encerrar qualquer conta da PSN ou dispositivo PlayStation. Também podemos suspender ou descontinuar indefinidamente o acesso online a determinados recursos e serviços da rede, no caso de violação deste contrato, ou conforme seja razoavelmente necessário para proteger os nossos usuários da PSN, nossos parceiros e nossa plataforma, de outros interesses da Sony. Simplificando, o cara que botou 200 contas no videogame dele, a Sony entende que aquele cara tá fazendo um ato malicioso, então ele vai proteger os usuários banindo aquele cara. E não as contas que ele acessou, entendeu? Uhum. Tá aqui, tá claro. Aqui ó, o item 12.3 é tudo sequência, efeito encerramento da conta. Depois que sua conta for encerrada, você não poderá acessar PCN quaisquer classificações, pontuações, troféus. Opa, peraí que agora que carregou. Caralho, só por causa disso caiu o que eu tava lendo no site. Tem um de português também? Hã? Troféu. É, tá escrito troféus, não troféis. Resumindo. Aqui, só pra terminar resumindo, essa frase, voltou aqui, ó. Troféus. Não, resumindo. Você tava avisado. Ponto. Isso. Não. É que tá aqui, ó. Ele tá bem claro. Ele fala assim, ó. Ao encerrar sua conta, ou qualquer conta de criança associada, qualquer tipo de conta, por motivo descrito acima, você não receberá nenhum reembolso dos itens, incluindo assinatura, itens virtuais, produtos, serviços pagos, blá, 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 blá. Valor acumulado de itens, jogos, saldos não utilizados na carteira, exceto se a lei local prevalecer em cima. Então, pronto. O Brasil pode peitar. Hã? Não. O Brasil pode peitar. Não, Luciano, porque tu tá fazendo o... Não, controle é legal. Luciano, você está fazendo um ato ilegal, está no termo de uso. Ô, Luciano, olha só, uma coisa é você tá usando o teu PlayStation dentro das regras, ele dá uma zica e por um erro, um bug absurdo, a Sony vai lá e bane sua conta. Aí você entra na justiça, briga para receber o que você tem de volta ou liberar aquela conta para uso. Ok, outra coisa... É você tá fazendo ilegal, como o termo tá bem muito bem redigido para isso. E você vai na justiça. Ô, justiça, o meu PlayStation, a Sony baniu meu PlayStation. Por quê? É porque eu tava resgatando jogo pros meus colegas e cobrando por causa disso. Ah, você tava fazendo isso? Pô, vamos ver. Aí quando a justiça pega o termo para ler, fala, peraí, mas quando você contratou o serviço, o termo tá bem claro, você não poderia fazer o que você tava fazendo. Não, mas isso aí não tem problema, não. Tem problema sim. Não, você e fez aí uma coisa que é regra, acabou. A Sony vai lá, mostra o IP do cara e mostra que o único IP acessou 200 IPs diferentes, de locais diferentes, de pessoas diferentes, e vai falar: o meu sistema identificou que isso aqui era uma possível fraude e bloqueou. Ah, acabou. Então, não, o resumo é o seguinte, para ela estar reclamando. Você estava avisado. Só isso, você estava avisado. Se vocês quiserem peitar, agora chora. Mas... Eu vou além, tá? Se vocês olharem, depois eu posso até postar nos comentários para eu fazer negócio. Esse sistema da Microsoft, é o da Sony, eles até deram o nome LBPD. A gente tem a LGPD, Lei Geral de Proteção de Dados. Eles têm a... A deles que o menino saco é o garoto propaganda, é o policial. Ou o Shaq Boy. Então assim, ele tem até, o Luciano, ele tem até esse sistema pra criança. Tem pra conta de criança. Eles usam desenho pra mostrar pra criança o que não pode fazer. Beleza. Então é avisado de todas as maneiras.
Só que a pessoa tem que ir atrás, porque lá se você olhar no videogame, ele vai falar: você aceita os termos de uso e tem um link. Tu tem que clicar no link. Ninguém clica. Entendeu? Verdade. Ninguém clica. Quando você clica, você vem pra esse site. Então, o buraco é muito mais embaixo do céu. E esse site é um monte de coisa. Eu acho que tem umas 15 abas de documentação. De quem que lê isso aí? É, eu li pra saber se tava dentro da lei ou não, que eles estavam fazendo. Eu vou ser bem sincero contigo. Quem trabalha com TI, com licenciamento de software, essas coisas, irmão, lê isso aí fácil. Tirando isso, ninguém lê. Exatamente. É, exatamente. Esse que é o ponto. Então vamos seguir aqui o... Está na lei, tá? Tá na lei, pessoal. Então, se perder o videogame, cara, tenta recuperar o prejuízo. Vende pela metade do preço, se tiver sorte, e compra um novo, cara. Ah, não tem o que fazer. Não. E aprenda. Tá aqui, ó. Então, ó, o que o Mike falou aqui, ó. Do ponto de vista legal, pode até haver possibilidade de reversão. Afinal, a Sony não deixou claras as condições para uso do serviço PSN Plus Collection. A questão pega na moralidade. Não. Lê o termo de serviço do plano do serviço. Ele está bem claro que ele é para resgate, uso exclusivo no Play 5, no Play 4, aonde a conta que está resgatando está cadastrada. Então, assim... Claro. Não é pra distribuir, não. E a PSN tá dizendo: você não pode se aproveitar de falha, nem de bug, nem de nada. Você aproveitou de um bug, de uma falha. Mesmo que seja uma falha de termos, digamos assim, você se aproveitou. Ponto final, acabou. Por exemplo, Luciano, a gente não resgatou jogo lá na Coreia, lá no México, lá na Europa, lá na Rússia. É. Se a gente tiver o videogame banido, a gente tá errado. Exato. A gente tá fazendo algo que não pode, é se aproveitar de uma falha pra benefício próprio. Mas tem na live dizendo assim: você não pode resgatar jogo de live da Coreia, da China, tá ali, do caralho. Luciano, você não pode se utilizar de falha. Aquilo ali era uma falha. Você não pode. Jarrão, e desde quando você poder acessar outras lives é falha? Não, aí eu discordo de você, Jarrão. Não chega a ser uma falha, porque assim, se eu tenho uma conta russa, eu tô legal. Não, ô Carvalho, vou te dar o exemplo do Kinect, do Mafia. O jogo ficou free lá na Rússia durante uma hora, porque eles erraram e botaram de graça. Depois de uma hora ele tava com valor. Isso é falha. A Microsoft, quando aconteceu isso, eles deram até R$30, que foi no Fallout. Eu lembro, ganhei. Todo mundo se aproveitou da falha. Isso é uma falha, tá dizendo que tu não pode aproveitar de falha, dá errado. Mas não é isso, mas não é isso que eu tô falando. Nossa, pô, quando eu mudo pra pegar jogo e outra live, é porque ele tá gratuito lá. Não, mas isso, Luciano, isso não é falha. Isso não é falha. Mas não, o Kinect 2 foi uma falha. O Mafia foi uma falha. Borderlands 3 foi uma falha. Sim, concordo. Esses daí foram falha. Eu tô falando desses. Não tô falando do joguinho lá que tu pega japonês, a demo, não. Isso daí não. Isso daí tá de boa. Eu tô falando dos jogos gratuitos, que não era pra estar gratuito. É, não era pra ser gratuito. Ué, mas aqui, a live, aquele joguinho do skate, dos anos 80, ele ficou de graça na live americana do nada. Eu fui lá, peguei e baixei. Mas é Xbox, né? A gente tem que dar o termo do Xbox, a gente tá falando da Sony. A Sony proíbe. A Microsoft eu não sei. É o que eu tô falando. A Microsoft eu também não tem que ver se tem ou não. Eu lembro que a Microsoft proibia na época do 360. Uhum. Isso eu lembro. Aqui, ó. Segue aqui, ó. O vagabundo tem que tomar no lombo pra deixar ele aproveitar de tudo quanto é brecha que aparece. Não podemos passar pano pra atitude de cara duvidoso. Essa é a sexta corrupção. Claro que muitos fizeram de bom grado. Ajudar familiar, amigo, sua ambição financeira. O problema é que é muito complicado fazer essa distinção. Pelo princípio de isonomia e igualdade, é preciso haver paridade na correção. Não à toa, o símbolo da justiça não estava cega. Toda ação considerada ilegal ou independente das intenções. E já arrancar entre nós. Como fazer para não arremessar o DualSense contra a parede quando jogando Demon's Souls? O joguinho do capeta. Eu sei. Quando eu vejo a conta, quanto custa um DualSense? Aí isso realmente me faz pensar muito em não jogar ele na parede.
Puta, isso que eu ia falar. Como eu penso em não jogar ele na parede de um controle que custa 500 reais? Não, mas é só, o jogo... É só na hora que você dessa vontade, você olha a nota fiscal. Não, mas o jogo é fácil. O jogo é, tipo, é morrendo e aprendendo. Então, de boa, tu passa de boa. É que eu só acho que nem o bug que eu peguei, meu personagem tá todo bugado. Tipo, entendi. Nossa. Eu me ferrei, mas eu vou terminar o jogo desse jeito. Mas eu caguei meu save. Eu descobri uma falha lá muito bizarra. Então, assim, eu aumentei um atributo ao infinito, que agora eu não posso aumentar a minha força, não posso aumentar nada. Então meu dano tá baixo. E assim, é que dá medo o jogo, cara. Tu vai assim, cara, será que se eu for rápido aqui? Pra tu ver, eu ando com o escudo levantado, porque se eu tomar porrada do nada, eu defendo. Então é só tu pegar as manhas de como jogar, entendeu? Aí fica de boa. E é isso aí, pô. Comentário aí. Os comentários lidos. Jarrão, despede aí. Não, é isso aí, pessoal. E eu falei que ia ser um pouquinho polêmico, mas tudo tranquilo. Ah, mas essas polêmicas são boas. A gente debater, botar ponto de vista, isso aí fica legal pra caralho. Verdade. Agora vou ter que colocar no post lá do antes. Cuidado com o spoiler dessa voz nos comentários. É, bota isso aí pra galera ver. Tem que avisar. Espere aí, Cavalho. É, bem, galera. Valeu aí por mais uma semana. Semana passada, infelizmente, eu perdi pro meu filho no sono. E a gente acabei dormindo. Essa semana pra mim não foi uma semana fácil. Infelizmente, eu acabei perdendo um parente próximo aí pro... para essa praga que tá correndo, né? Então, para mim foi complicado. Eu acabei não participando da transmissão do TGA. Então, acho que o recado que eu quero deixar para vocês é: cuidem-se. Cuidem-se, porque essa doença não é brincadeira. E ela dói quando acontece o que aconteceu comigo. Que apesar de já ter tido essa doença, com todos os cuidados que eu já vinha tendo, eu tive, minha esposa teve, meu filho teve. E infelizmente agora a gente perdeu um tio para ela da forma mais estúpida possível. Então o que eu falo para vocês é: cuidem-se. Não tô falando para ninguém se trancar em casa, não tô falando para ninguém deixar de viver. Eu só acho que a gente tem que ter um pouquinho mais de amor ao próximo, consciência, para saber que não é hora para certas futilidades, entendeu? Então fica essa dica. Isso aí, despede, Darão. Darão, desmuta e despede, seu puto. De novo? Eu já me despedi, pô. Tá bom. Mas valeu, pessoal. É porque você fala muito, tem que despedir duas vezes. Valeu, pessoal. Isso aí, galera. Valeu. Até o próximo. Aquele abraço. Fui. Valeu.